I... E aí, gente! Como é que vocês estão? Tranquilos? Tranquilos? Tudo bem? Sejam todos muito mais é, do que bem-vindos a mais uma live. Uh, welcome everyone, guys. I don't know if there is anyone here that doesn't speak Portuguese, but welcome. Another stream. We can muito a lot, and today it will be amazing. Uh, hoje a live vai ser bilíngue, tá bom? Hoje a gente vai falar uh, tanto português quanto inglês, porque acho que é melhor. Sejam todos muito bem-vindos, sejam é bem-vindos a mim direto. Não hablo muito espanhol, pero estou aprendendo. Hablo português e inglês. Não, não. É, por, português e inglês, galera. Hoje a live não vai ser full inglês, tá bom? Hoje a gente tem muita coisa para atualizar. Muita coisa para atualizar, então, tipo assim. É muita coisa importante, na verdade. Uh, a legenda vai estar tá aqui pra quem não entender português. Desse habitat, will be here for those who don't, don't understand português. Uh, I'll try to to speak uh, more more English too, so it'll be English and Portuguese in the same way, in the same amount. So yeah, let's go. Vocês querem? Dá pra gente? Ou oh, vocês querem enviar suas músicas hoje? Eu acho que eu vou deixar desde o início da live para vocês poderem enviar suas músicas aí no song request. Vocês querem? Vocês curtiriam? Pra... Basicamente para quem não sabe aqui na live vocês podem enviar as músicas de vocês. Por enquanto as músicas estão fechadas, porque eu ainda não comecei, mas é sempre a partir do um momento da live que a gente abre. Eu não sei se eu abro agora ou espero chegar mais gente, eu acho que eu vou esperar chegar mais gente, tá bom, galera? Daí eu abro pra todo mundo enviar. Provavelmente hoje eu vou deixar pra duas músicas por pessoa, tá bom? Ontem eu deixei uma, acabou que ficou pouca música, então hoje vai ser duas. Mas e aí, gente? Que, que, que isso... Mano, vocês estão comendo o que está acontecendo com o KSMP? O Richardson pode ser que morra. Hoje. Eu estou com muito medo. E, tipo assim, acho que é, essa é a, é a. É o. Cara, é, é a chance. Tipo assim, é a ameaça mais forte que já fizeram pro Richardson. É, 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 o, é o dia que ele tem mais chance de morrer, mano. Até agora. E Sardison pode morrer? Sim. Basicamente, o que a gente está teorizando é que os códigos. Acho que a, gente, a gente acha que é os códigos que ameaçaram. Basicamente deram uma missão pro Selbit, pro O Selbit agora tem uma missão. E que se ele falhar nessa missão, o Richardson nunca vai ver o pai dele novamente, que é o Selbit. A gente não sabe se vai ser sequestro. A gente não sabe se uh, ele só vai morrer mesmo, se o código vai atacar. Deram uma missão, cara. A gente vai recapitular tudo isso. Se quem tiver perdido, relaxem. A gente vai recapitular tudo o que aconteceu nos últimos dias do QSMP. E a gente vai ter que usar bastante, ler teorias. A gente vai ler o chat, vai conversar com vocês. Então fiquem aí. Hoje a live vai ser muito boa. Por isso que eu fiz, por isso que hoje eu queria fazer uma live mais ou menos metade metade, em português, e inglês. Quem deu a missão é a pergunta Exato. A gente não sabe quem deu a missão, mas tudo indica aos códigos, porque antes deles da, dele receber a missão, ele tentou ser assassinado no debate e nessa tentativa de assassinato, é, o dia mudou do dia para noite assim como, como ataque de códigos. E o, o dia mudado do dia para noite é a marca registrada dos códigos. Então, muita chance disse ter sido obra dos códigos, mas essa teoria, então a gente vai levar isso como teoria por enquanto. Quem sabe se confirme, né? Quem sabe. Também tem as contas de updates do que eu sempre no Twitter escutando um barulho estranho que só a conta espanhol e inglês estão escutando. A, o Brasil, uh, a conta do, brasileira português, né? A conta francesa não escutam. Sabe por quê? A teoria que a gente está bolando. É que é o dragão voltando. E não tem como a conta português e, e francês reconhecer esse som. Porque eles nunca escutaram. As primeiras pessoas que estavam na ilha eram os ingleses e os hispânicos. Então pode ser que seja o barulho do dragão voltando ou o barulho de trem. Um barulho de pessoas novas chegando na ilha. Mas, eu não sei. Eu acredito que não vai ser pessoas novas. Não faz sentido ser hoje, do nada chegar pessoas novas na ilha. O Quack nem tá. É, nem vai fazer live hoje, ele tá lá em Paris, então eu acho, eu acredito, que não é pessoas novas chegando na ilha. Oh, comecei a live hoje agitado hein, gente? Joguei um monte de coisa na cabeça de vocês já, hein? Mano, muita informação. O que vocês estão achando? Cara, tem muita coisa pra gente conversar na live de hoje, na moral. E se ele fizer um anúncio na Twitch? .com? Cara, pode ser, Type, mas tipo assim, teria que ser mais organizado. Eu acho, eu acho muito difícil ele ter feito isso. Eu acho que tem mais a ver sim com a lore do do Selbit. Não sei, na verdade que pode ser. é Que sempre esverge. Yeah, guys. I will talk in English sometimes because I, I know that some people don't understand so much Portuguese, so sometimes I will talk in English for everyone to understand. And yeah. Mas eu vou mantendo no português também. Pra quem não sabe, eu tô migrando meu conteúdo para inglês, então as lives tendem a ficar mais. Uh, mais em inglês, tá bom, galera? Eu quero muito criar conteúdo em inglês, principalmente uh, para ter mais oportunidade de criação de conteúdo e, em bônus, conseguir contextualizar quem não é da comunidade brasileira. Então, assim, quando eu for teorizar em inglês, eu quero muito conseguir mostrar o contexto do que está acontecendo dentro do RP do, do Richardson, do RP do Selbit, porque eu sei que, por exemplo, eu não eu tô boiando no que tá acontecendo com a Pomei, por exemplo, eu não tô acompanhando muito. Então. Fazer essa, essa ponte pros, pros gringos entenderem seria incrível. Eu tenho uma teoria que não tão ameaçando o porque não faz sentido matarem ele pelos outros pais. Uh, mas sim uma ameaça direta ao Celtic, como se raptar ele de novo e apagar todas as memórias, por isso você vai perder seu filho para sempre. Caraca, faz muito sentido, Pedro. Caraca, mano, tipo, o cara... Não não for o Richardson o alvo. O alvo ser o Selbit. Faz sentido, viu, hein? Faz sentido. Espero que, é, espero que antes do Selbit fazer essa tal missão, ele avise para todos os BRs que estiverem no server. Porque ele perde o Riches e morre sem os outros pais. Sim, eu acho que eles vão avisar. Eu acho que todo mundo é, dos streamers já sabe o que estão tá acontecendo. É, provavelmente já devem ter conversado. Não sei se seria meta, né? Mas sei lá. Eu acho que já deveriam estar tá sabendo, provavelmente. Uh, eu tenho uma teoria que, na verdade, não foi os códigos. Sim, a pessoa que deu os blueprints da Sofia para o Max. Porque ele pode... Porque ele não tinha nome também. É, isso, isso também pode ser. Mas daí não, não explicaria por que, que mudou de dia para noite quando ele foi tentado ass assassinato, sabe? Quer dizer, na verdade, faz sim. Talvez os códigos tentou assassinar, mas quem entrou em contato e achou interessante a performance dele... Talvez não tenha sido os códigos, e sim... A pessoa observando de longe. E a Luke, obrigado And por isso. Muito obrigado por se inscrever no canal, Luke. Obrigadão de verdade. Isso ajuda muito, muito, muito. Espero que você goste do canal. Espero que você esteja gostando, né? E se você quiser, entra no grupo do Discord, vincula a sua conta do Discord e com a Twitch, que você vai ter diversos benefícios lá. Você vai poder mudar a cor do seu nome, uh, acessar as, as causas chats privados, uh, lá exclusivo dos VIPs. Uh, em breve a gente vai ter um novo Discord. É, inglês E eu tô pensando em, em liberar primeiro pra quem for sub Não nesse mês, não no próximo Provavelmente é só depois de agosto, tá, galera? Vai ter esse novo servidor Mas quando tiver esse novo servidor, provavelmente eu vou dar Acesso antecipado a quem é, a quem é sub no canal, tá bom? Daí depois eu vou liberar pra todo mundo, claro Mas, sei lá Um diazinho antes vai estar tá para pros subs Vai ser legal, vai ser legal Lovejoy, mano Eu, eu deixei aqui na playlist Lovejoy Mas daqui a pouco eu vou abrir pra vocês enviarem as suas músicas, tá bom? Daí vocês vão poder enviar qualquer coisa que vocês quiserem. Só não manda música troll. <laughs> manda, manda... Não, não saio na live, hein? Voltei, gente. A internet tinha é caído. Ah, provavelmente a live vai cair várias, várias vezes hoje. A internet tá caindo frequentemente. Mas... É coisa rápida. Se cair, eu volto. É coisa só de conectar e conectar o cabo. Não, não é a internet de vocês, relaxem. Mas o que eu tava falando é... Talvez, é, eu tenho um servidor novo do Discord totalmente em inglês. É basicamente um clone do, do servidor atual. Só que ele vai ser o principal com o tempo. Esse servidor atual que a gente tem, ele não vai ser o principal. Quer dizer, eu nem sei se ele vai existir depois de um ano, daqui um ano pra frente. O principal vai ser no inglês. E pra quem for sub no canal, quando eu liberar, provavelmente daqui um ou dois meses, quando eu liberar esse novo servidor do Discord, uh, quem for sub eu vou liberar um dia antes para vocês poderem entrar lá. Então, quem for sub tem acesso antecipado, hein. Cara, se fizer uma pergunta, muitas vezes eu tô um ban... Não, é, pode enviar, mas não envia toda vez. Tipo assim, envia, espera um minuto, envia de novo, se eu não ler, tá bom? Se eu ler, não tem por que você reenviar mas é, só não fica flodando tipo envia não envia a cada dez segundos envia tipo Searam... A Jaden no SMP, usaram imagem de pássaros, ela tem muita relação com pássaros, é por isso. Mas essa é a teoria, então pode ser que não seja a Jaden. Pode ser que seja o Twitter. Mas eu também acho que não seja o Twitter. Por que o mascote do Twitter tá atrás do Richardson? Não, não é isso. Não Não é isso, não, galera. Calma, calma, relaxa. Não é, não é o Twitter que vai, vai matar o Richardson, não. Será que tem alguma coisa com, em a ver com o dragão? Imagem vermelha com fumaça cinza. Seria essa a missão da Jaden? Cara, então. Uh, o que eu mais acho que pode ser é, é o dragão. É tipo assim. Mano, bizarro, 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 bizarro. Twitter novo participante do que eu sempre <laughs> vi. É, mano, Twitter vai participar. O Elon Musk vai estar tá jogando, galera. Ai, pera aí, gente, eu tô, tô bugado aqui. A Jaden vai receber missões de novo da Federação, então. O que a gente sabe... Eu tô, tô, tô meio banhando aqui porque eu acabei desconectando na hora que caiu a internet. Uh, basicamente, o Selbit o vai ter que meio que observar a Jaden, meio que stalkear a Jaden, para saber o que, que ela tá fazendo com o Kukuruti. É isso que basicamente que eu entendi que os códigos querem. Então, talvez a Jaden converse muito com o Kukuruti hoje. Será que essa pessoa que tá fazendo contato com o Celde seria o mascarado que deu a Sofia pro Max? Eu tava pensando nisso. Então, existe muita chance de ser isso. Ou é ele ou é os códigos. Ou é ele ou é os códigos. Eu acredito, que, eu acredito realmente que seja os códigos. Porque quando ele foi. Te é, ele teve a tentativa de assassinato lá dele. Que tentaram matar ele durante o debate. É, o dia virou pra noite, assim. Tipo, igual o ataque dos códigos, quando vira, sabe? Do dia pra noite. Aconteceu essa transição. Então. É, a chance de ser o código é alta. Tem o um negócio da Jaden também. Ela é Bullbird. Tem um pássaro azul na vida real e no server. Se for os códigos, eles querem informação da federação para quebrar ela de uma vez. A Jaden disse que vai fazer uma live importante hoje. Talvez o Kukuru te apareça para falar com ela e Selbit vai ter que segui-la sem ser percebido para extrair essas informações e dar para os códigos. Depois que o Selbit conseguir isso, é bem provável que a Jaden seja atacada também quando as eleições acabarem. Exatamente isso. O aleatório ele, ele resumiu basicamente tudo aí para vocês, galera. É basicamente isso. O Cepto vai ter que meio que analisar e coletar informações sobre a Jaden e o Cucurucho pro, Pros os códigos ou pro cara da Sofia, a gente não sabe ainda, mas provavelmente pros códigos. Cara, tem muita coisa no que rolando, mano. As texts que ontem era sobre a ir na casa do Roy e pássaro azul, dela mora lá. Sim, sim. Eu acho que acho que a questão não é nem lugar, não é um lugar que você tem que ir. Eu acho que seja mais observar a pessoa mesmo, porque hoje a Jaden já falou, a Jaden falou antes que tipo ia hoje até alguma coisa alguma coisa importante. Ela falou que estava cozinhando, então tipo assim, provavelmente não é um lugar que a pessoa, que o Sergio tem que ir lá e pegar alguma coisa. É tipo, literalmente eu acho que está o que é mesmo, ver o que, que ela vai fazer, não ser percebido. Vai ser muito tenso essa live de hoje, vai ser muito suspense. Gente, eu vou abrir a, a fila de música. Vocês querem enviar as músicas de vocês? Eu acho que atendi bastante gente na live. Daí eu vou abrir a, a fila de músicas. E vocês podem enviar. São duas músicas por pessoa, tá bom? Duas músicas por pessoa. É, se você seguir o canal, você ganha os pontos. Se você já seguir, daí não tem como mais. Né? Mas se você não segue o canal, você nunca seguiu o canal, você pode seguir para ganhar 300 pontos e poder enviar uma música já. Se você é novo aí na live, né? Pode enviar pagode, né? Pode, se você gosta de pagode e você não tá usando isso pra trollar, pode. Mas se você tá usando isso pra trollar, porque você. Porque é pagode e tudo mais, daí não. Uh, manda as músicas que vocês escutam e que vocês gostam. Porque eu quero adicionar novas músicas na playlist e vai que eu gosto da sua música, entendeu? Não manda música para trollar, porque senão eu vou pular, mano. Uh, bom. Deixa eu ver se a música. Acho que tá aberta a fila de músicas, galera. Não, não abriu. que oh. raiva. ah, tá, acabei de ver porque não foi. Peraí, galera, o connecting na tela vai sumir, Peraí. aí. peraí. aí, espera aí. Connected. É, não sei o que tá acontecendo. Mas vou arrumar isso aqui, peraí. Pronto, podem enviar as músicas de vocês agora. Agora tá funcionando. Eu não sei porque o que meu, meu negócio automático não tá funcionando. Meu Deus, tá ferrando, pera. Ferro, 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 ferro. não mandem, não mandem. Ferrou, velho. Vou reembolsar vocês, calma. O bot não tá, não tá não tá pegando as músicas. Eu não sei porquê. Ah, mano, o que que tá acontecendo? Hoje deu tudo errado, velho. O bot não tá funcionando também. Olha isso, velho. Pera aí, gente, tô arrumando isso aqui. Manda as teorias de vocês no chat que eu vou lendo já já, tá bom? Uh, enquanto isso vai, vai mandando aí porque daí eu já vou lendo. Já vocês vão enviar as músicas de vocês e vai funcionar. Mano, que bosta, velho. Era pra ter funcionado, gente, foi mal. Pronto, acho que agora é, mano. Agora é. Eu odeio, na esse negócio é muito bugado. Eu odeio isso aqui, velho. Funciona pra caramba quando funciona, mas tipo assim. O um negócio ruim, hein? Mal feito, se lá, velho. Nossa, velho. Aqui não foi, gente. Eu tô arrumando, peraí. Talvez hoje não tenha como enviar músicas, hein? Talvez hoje não tenha como. Tá dando crash no, no SongFy, mano. É, gente, hoje não vai ter como enviar músicas, infelizmente. Eu vou. Eu vou reembolsar vocês depois da live, os pontos que vocês gastaram aí. É, mas hoje eu não vou ficar gastando minha... No tempo que dá live nesse negócio aqui tentando arrumar isso não. Vai ficar assim. Esse pack até para de botar esse negócio na live, mano. Porque... Ou O internet tá muito troll, tá, gente. Vai ser normal hoje, tá bom? Isso aí. Tá. Ai, voltei, gente. Acho que agora para de cair, hein? Acho que agora parou, hein? Tô de volta. Vocês estão aí? estão aí? Estão me escutando? Eu acho que o problema do, da música que tava, não estava sendo enviada era por causa da internet. Então a gente vai tentar de novo. É... E vocês vão tentar enviar essas músicas de novo, tá bom? Eu vou aumentar o limite para três músicas por pessoa, porque eu sei que muita gente já gastou um, um limite aí. Então. Ai, calma aí, gente. Tenham paciência comigo, porque eu tô, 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 dando, tô dando o meu melhor. Isso aqui vai funcionar. Confiem. Vai funcionar. Não, o Songify não tá dando, não. Ele tá crachando. O Songfy é o um aplicativo, pra quem não sabe, é o um aplicativo que eu tô usando aqui na live pra fazer esse sisteminha. Esse Devolvi os pontos para quem gastou. Uh, os códigos estão atacando legal hoje. <laughs> é tipo isso, é tipo isso. Os códigos estão de sacanagem com, com a live, mano. A, a legenda voltou, né? A legenda tem que voltar, alô? Okay guys, the caption is back. I don't know if there is anyone in the stream that doesn't speak Portuguese, but yeah, the caption is back. You can understand what I'm talking when I'm Portuguese. And let's theorize. I think we have to go back. Deixa eu ver aqui se não tem nada aqui song. O Selbo ainda é da federação, no contato da federação dizia que ele, que ele ia fazer qualquer coisa quando fosse chamado. Por isso a federação não impediu ele de sair. Pois era que eles que. É porque era o que eles queriam. Que, queriam ou seja, ele já. Já que a, ela está tentando entrar na federação também. Eles estão usando ele para saber se ela é confiável. Cara. Pode ser, hein? Pode ser. Faz sentido? Tô tentando arrumar aqui, galera. Calma aí. Eu vou fechar Esse, esse aplicativo de bosta. No, no, no gerenciador de tarefas para ver se ele arruma Eu teria que reiniciar o PC para ele voltar a funcionar, mano Mas acho que não E aí, Bunny, bem-vindo à live, como é que você tá? E aí, batatinha Eu não dei oi pra você, gente O Scott já chegou? Acho que não, né Yes, here Okay, tainted, let's go uh, I'm, I'm really happy that people that doesn't speak Portuguese Are watching this stream That is very, very exciting Because I'm migrating my content to English So uh, that fills me a lot of I uh, hope you know. That fills me with hope. Okay, guys. Yeah, this uh, this fire will not work today. Okay. Yeah, uh, you wouldn't be able to send your music, Okay. Sorry. Uh, probably tomorrow. No, probably uh, on Monday. Or no, I don't know if Monday is the right. Yeah, Monday. Probably on Monday you will be able to send. Okay. Ninja, é verdade que você tava jogando com a Elisângela? Que? Como assim? Não, eu sei que é o Richards Capivara, mas Por que adianta esse rumor aí. Você tá vendo as coisas que o perfil do Mother... Dark tá postando? Sim, cara! Eu tô pensando, será que ele é alguém da. Será que ele é, ele é canônico? Tipo assim. Ou ele só tá fazendo um. um, um... Um um, um um rg cara Ninja, me ajuda o que tá acontecendo na lore eu tô vendo só a live do forever cara você, mano acompanha a live do do, do céu se você puder laura porque hoje vai ser bizarro mano a live do céu de hoje vai ser muito importante talvez o richards morra hoje Basicamente, é. Galera, eu vou resumir tudo o que tá acontecendo. Vocês acham legal eu pegar aqui para resumir tudo? Eu volto tudo, tipo assim, desde o debate que ele quase foi assassinado e a gente vai indo até o dia de hoje. É tipo, dá uma meia hora de explicação. Mas isso é bom. Vocês querem? Mandei no chat se vocês querem. Ninjas é o Guilherme Afton? Piada do Chat do Celvo? Come Guilherme Afton? I'm not just do it! Let's go. Guys, uh, I'll just make a summary or, of what is happening on the... On the 17-year-old player in the QSMP. So everyone can understand. I'll make it in Portuguese or you prefer in English? What do you prefer, guys, in this stream? I can explain in English or you prefer to in uh, Portuguese? Uh, if I explain in English, I'll be... I'll put the subtitles in Portuguese, okay? Inglês, PT, Português... English... Português... Eu vou ter que um dia... Gente, um dia eu vou fazer live 100% em inglês. Então não vai ser pra sempre que eu vou fazer isso. Mas hoje eu vou fazer em português, tá bom? Hoje eu vou fazer em português. Uh, tô migrando meu conteúdo pra quem não sabe. Uh, basicamente... Uh, eu não sei se minha internet caiu de novo. Não. Beleza, não caiu. Deixa eu pegar aqui o conteúdo que... Os clips, né? Basicamente, na eleição... Uh, no, no debate, na verdade... É, o Celbit foi tentado assassinato, Ou seja, tentaram assassinar o Selbit. Ah, velho, na moral, a internet tá muito troll hoje, velho. Internet troll, velho. Eu não sei, não tá carregando as imagens do Twitter. Tipo, eu postei post lá, mano, tá nem carregando isso. Achei. Ó, pra mostrar pra vocês como é que tá ruim. Eu tenho um vídeo aqui, não tá querendo carregar. o dou F5. Não tá nem carregando foto de perfil do, da galera. Aí não tem muito como eu explicar, porque é bom mostrar, né, o que tá acontecendo. Shift F5, sei lá. Nem meu foto de perfil carrega agora. Ah, mano. A live não caiu, né? Ai, velho. Que dano, hein. Porque. É bug do Twitter? Mano, se for. Provavelmente é, na real. Não acho que não é uma internet nesse caso. Passou com o tempo. É, velho. O Twitter tá morrendo, mano. Nossa, na moral. Você viu o Tazercraft com visão paranormal? Como assim visão paranormal, galera? Acho muito difícil matarem rixas assim do nada. Seria o primeiro ovo que os admins literalmente só mataram sem tentar através de mobs. Só vai ter o Selbo, o Bad Boy Halo Online, e não sei. Geraria a mesma comoção do que o Forever. Sim, sim, eu acho que não. Acho que não é realmente matar o filho. Eu acho que provavelmente pode ser alguma coisa do tipo. Ah, iremos te sequestrar e você nunca mais vai poder ver seu filho. Tipo isso, entendeu? Eu acho que vai ser alguma coisa assim. Eu, eu realmente eu não acredito que dentro da, do olhar do criador de conteúdo, não vale a pena a pessoa matar o ovo assim do, do, do nada. Provavelmente, se o Richardson for morrer algum dia, galera, de forma canônica, vai ser uma morte muito assim, cara. A morte do personagem principal do anime, sabe? Vai ser, tipo, assim. Uma morte muito épica e muito marcante. Que todo mundo vai provavelmente ficar triste, mas ao mesmo tempo vai falar, assim. Muito bem feito, sabe? Tipo, muito. Muito escrito, muito roteirizado, muito. Cara, incrível. Mas, tipo. Não vai ser só assim, tipo, o código chegando e matando. Porque o. O Selbit o, o foi visto pela Jaden. Acho que não vai ser isso. Porque não faz muito sentido na visão do criador de conteúdo. Então. E também. E, e, se, e, e, e se quando o Selbit, os códigos atacou o Celti, eles gostaram dele. Que ele tem uma boa. Que? Tabioca, tá eu não entendi nada. E o Riggs talvez não seja o alvo da, a, da ameaça. Considerando que o Bob também seria o filho do Celti. Ele tiver, e, se, e se ele estivesse vivo, a Jaden está é, fazendo as missões para a Federação para proteger os ovos. Talvez achar uma forma de trazer o Bob de volta. Usando a teoria, na verdade. Que os ovos não morreram, já que a federação conseguiu trazer temporariamente para se despedirem dos pais. E eles estão apenas em contenção. A gente vai trocar o cabo, talvez não caia mais a live, tá bom? Uh, só deu um tempinho, provavelmente depois que trocar o cabo... Vai cair mais uma vez, né? Enquanto a gente vai trocando o cabo. E daí depois fica tranquilão. Ai, vamos lá, galera. Vai ser legal. Hoje a live tá muito legal. A gente tem que teorizar muito. Só que tá dando esses imprevistos, então... É, só fiquem comigo. Quando passar os imprevistos vai ser muito, muito legal. Eu tenho muita coisa para mostrar pra vocês no Twitter. Uh, muita... Vídeo, muito clipe que eu fiz durante esses últimos dias Que vai dar um contexto gigantesco para quem não tá entendendo o que tá acontecendo Então se você tá meio perdido na lore Fica comigo, vai ser bem legal Daí, gente uh... Galera, galera, alô, alô. Voltei? Pera aí, gente, deixa eu ver alguma coisa aqui. Alertas. Os alertas eu não sei porque não estão tocando. Alguém consegue ver um alerta aí, tipo assim? Deixa eu ver aqui. Nossa, todo mundo já enviou o alerta aqui. Ah! Tá, tá funcionando. Não, tá funcionando. Tá, voltei, galera. Agora eu acho que a live não cai mais. Não tem, acho que não tem como ela cair mais. Bom, voltando ao que eu tava falando, ah, eu acho que agora a gente consegue Ver o que tá acontecendo no Twitter. Não, não dá. Olha isso aqui. Twitter meu morreu. Não quer mais carregar mais nada, tá vendo? Ó, oh, tá carregando. Mas tipo, nem foto de perfil, sabe? Vê aí, mano. Como é que o Breno pelo um bit? Dash, dash. Someone mandatory just cheered one bit. Deixa eu só Test. colocar a legenda de novo. Guys, just a second, aí eu poder desabilitar os again, OK? OK. Desab a uh, legenda tá funcionando. OK, Deseptaris working, guys. Uh, let's go back for the furious. Let me see if my Twitter will will help me. Because it's very annoying to these shrimps. Bebe água aí, pô. Tá. Pedra no rim não, né? Toma água. Calma aí, gente. Não vai mais cair, sério. Não vai mais cair, Na moral. Você acha que esse som tem a ver com pessoas novas chegando na ilha, pessoas de línguas já faladas, como inglês, e espanhol? Explicaria porque são os americanos e os mexicanos conseguem ouvir? Eu acho que não. Eu acho que eu pensei nisso também. Eu achei, caralho, pode ser isso. Só que daí eu parei, eu tipo assim, eu pensei. O Quack, tá em Paris, gente, o Quack não tá na casa dele pra fazer live de anúncio e tudo mais, então, provavelmente não vai ser players novos, e sim, o Dragão. Eu acho que a gente vai ouvir falar do Dragão novamente, uh, o Dragão pode ser que esteja voltando, porque as, as únicas pessoas que sabiam da existência do Dragão, sem ser através de vídeos, as pessoas que já tinham ouvido falar do Dragão, ou talvez até ouvido o som do Dragão, seriam os espanhóis e os anglófonos, que são a galera que fala inglês, né. Hispânicos e anglófonos. Então, cara, pode ser muito alguma, alguma coisa envolvendo o dragão e os ovos. Mas a gente não sabe, é tudo teoria. A gente tem que ver e ver o que vai acontecer hoje. Eu vou botar aqui na minha playlist aleatória do ano passado, que tem bastante coisinha. Ah, o que eu mais vi pessoas falaram foi dragão e o sino. Sim, o sino também. O sino pode ser, mas tipo, eu não sei, gente. Eu não sei realmente se pode ser o Romero Richards agindo. Eu acho que não. Ok, galera, o, o meu Twitter voltou. Meu Twitter tá funcionando. Finalmente, cara. Ah, parece que minha internet não vai cair. E é, eu posso mostrar para vocês o que aconteceu. Uh, tudo. Tudo o que aconteceu nesse. É... Ah, não sei se a, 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 a Laura tá aí. A de Laura? Tá aí, Laura. Eu vou mostrar pra você. Pra vocês, na verdade. Todo mundo, né? Muito provável ter relação com os Romero Riches. Ah, é. Então, é muito provável porque. Cara. Não sei. Ah, o AD tá passando, galera. Foi mal. O AD tá passando, o AD tá passando. O AD tá passando, vou esperar o AD acabar. É, vou esperar o AD acabar. Deixa eu testar um comando aqui. O chat, ele não é uma bosta, ele não funciona com alguns comandos da Twitch. É, ó, agora é funcionou. Mas é porque não funciona na Twitch, não. Essa música é nice, essa música é nice. vou odê tá acabando. Não, eu, é, por causa da, da queda de internet, isso aqui bugou. Era pra estar tá aparecendo a AD aqui em cima. não apareceu. Não tá rolando o Songbird Crash? Não dá, não dá. Eu tentei, mas tipo assim, o, o programa que eu tô usando ele só tá dando erro. Provavelmente só, só, só vai arrumar se eu reiniciar o PC. Então, infelizmente, não deu pra eu colocar o Sungler Crash hoje, gente. Eu até queria, velho. Eu ia liberar pra vocês enviarem duas músicas por pessoa. Só que, cara, não deu. Tá muito, muito ruim meu PC hoje. Na verdade, o, pro o programa do Songify ele é muito, muito bugado. Ele é muito ruim. E aí, é, Raquinho, como é que você tá? Bem-vindo à live? Como é que você tá? Espero que você goste da live. Seja bem-vindo, bem-vindo. O uh... que, que eu tava falando? Bom, é. Todo mundo voltado dele, galera? Tá todo mundo me escutando? Me manda uma mensagem no chat para confirmar se você tá me escutando. E a gente vai recapitular tudo o que aconteceu no QSMP nesses últimos uma semana. Dancing Queen, be welcome. Bialcon. Be é, Seja bem-vindo, me be direto. Não abro muito espanhol, pero estou aprendendo. É, Seja bem-vindo. Escutando? Olá. Olá, olá. Sejam todos muito bem-vindos, galera. A internet minha não vai mais cair. A gente vai conseguir teorizar bastante, então considerem que a live começou agora. Sejam bem-vindos, depois eu me apresento para vocês se vocês quiserem. Mas agora tá na hora da gente mergulhar na lore do QSMP. Na, na lore mais recente, né? Que eu digo. Vamos lá, é, vou pegar aqui a, os posts que eu preciso mostrar para vocês. Que é basicamente o o Selbit no debate. No último debate o Selbit tava tentando se deseleger, morrendo né, no debate, para ele perder a, sua, a última vida dele para não poder participar da eleição e não poder ganhar nenhum voto e aqueles votos irem tudo para o Forever porque esse era o plano dele desde o início participar da eleição como apenas um ajudante para o Forever e para no final ele se deseleger e conseguir ajudar o Forever a virar presidente bom vamos lá esse aqui é o clipe dele tentando morrer né no Minecraft só para deixar claro daí do nada ele tava ali no fogo e tudo mais ele não tava conseguindo morrer porque essa área do debate é uma área de invencibilidade, não tem pvp, ou seja, os players não podem é, sair no soco ali dentro e que eles não vão se matar. Então, é, do nada a tela fica preta e aparece isso aqui, ó. Isso apareceu, mas logo em seguida sumiu. Pareceu muito um erro de de administração pode é, não era eu acredito que não era para aparecer assim do nada eu acho que era outra coisa só que acabou saindo do controle eles se confundiram ali na hora de, de mostrar as coisas os, os administradores né e bom daí logo em seguida oh, todo mundo viu, viu essa parte verde né todo mundo recebeu essa, essa coisa na tela que daí do nada aparece no meio da tela é, informação da federação uma tentativa de assassinato a um candidato então tipo assim, apareceu o aviso que alguém ia, tentar, ia ser tentado ao assassinato, todo, alguém ia morrer. E daí logo em seguida, tá de dia, vocês podem perceber aqui, ó, que tá de dia. Opa. Tá de dia. E começa a ficar de noite. Essa é a marca registrada dos códigos. Ficou de noite, do nada, ele tava olhando para baixo, mas dá para perceber que ficou de noite do nada. É a marca registrada dos códigos, junto com aquela tela verde que lembra muito os códigos. Ele olha pro céu e ainda tá mudando o tempo, então realmente foi uma coisa igualzinha dos códigos. E daí logo em seguida, agora. ele é explodido. Vocês veem? Tipo, ele, ele abre a câmera bem na hora. Foi um timing muito cagado. Foi tipo assim, uma coincidência dele abrir a câmera bem na hora. Mas tipo assim, ele, ele é explodido por alguém. Não é nenhum candidato, não foi ninguém. Provavelmente os códigos. Então alguém tentou assassinar ele, mas não conseguiu, porque essa área ela é protegida e ninguém consegue tomar dano dentro dessa área aqui da, do, do debate, ou seja, os Códigos falharam na tentativa de assassinato, sendo que ele já estava tentando matar, é, morrer, né? E é isso. Então tipo assim, é por isso que a gente acredita que quem entrou em contato com o Selbit é os Códigos. Daí beleza, vamos continuar, vamos continuar. Esse comentário aqui do Selbit foi muito bom, é. Né? Esse aqui, ó. Mano, que doideira! Eu, ia, eu, eu sofri uma tentativa de assassinato no meio do bagulho. Eu já ia me matar. Eu... Os, os, os caras foram assassinar. Eu ia me matar e eles tentaram me matar antes. Mano, eu ia me matar, os caras. Não, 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 eu vou matar primeiro, porra! Foi bem isso, de assim. O Selbit queria morrer, dos códigos falaram assim: não, não, eu vou matar primeiro. Daí beleza, beleza, daí beleza. Depois disso, é, ele conseguiu morrer no Minecraft lá, no, no, perder a vida dele e tudo mais, eu vou mostrar aqui, o clip, eu vou mostrar aqui esse clipe pra vocês, só pra mostrar mesmo, foi engraçado, e reparem no que o Royer tá falando, reparem no que o Royer tá falando. Não, não morre, você, você é muito sexy. Não morre, você é muito sexy. Don't don't die, don't die, don't Aí beleza, ele vai lá e depois ele consegue morrer e tudo mais. E daí o o, o o Royer cantando mano, daí ele morreu, beleza? Uh, daí beleza, beleza. Daí pra quem perdeu, é basicamente ele ele chega lá no castelo e encontra esse livro. Na frente do do castelo dele em um, em, em um baú. E esse livro não tinha nenhum nome. Não tinha como saber. Quem deixou lá, não dava para saber. Daí tava assim. Performance interessante. Espere de ouvir da gente. Espere ouvir de nós na sexta-feira. Que foi ontem. Daí eu vou, vou chegar até no que aconteceu ontem. Deixa eu só botar a música aqui, mais um clima. Uh... Essa aqui é boa. Essa música aqui vai ser braba. Daí, beleza. Pra quem perdeu o momento, esse que foi o momento da dele encontrando o livro. Se liguem. Performance interessante. Espere. Pra ouvir mais de nós na sexta-feira. Cara, a música de fundo que ele botou, velho. Foi muito boa, mano. O cu trancou. Richas. É hora de voltar. É hora de voltar. Eu pensei que ele tava falando da federação, mas não. Ele tá falando, tipo assim, no sentido de voltar a resolver enigmas do que o People, Porque até agora ele tava lá, casamento, peça junina. Tava numa vibe muito boa. Mas agora, agora os enigmas voltaram, galera. Daí beleza. É, deixa eu voltar aqui pra cima. Ah, não. É, não sei se eu. Deixa eu pegar aqui um clipe, gente. Deixa eu ver. Eu vou pular pro clipe que precisa. Tá. Daí beleza, gente. Ontem, Sleep. um dia depois do, do último clipe que eu mostrei. Vê minha mensagem? Não tô lendo mensagem agora, tá? Pioca, eu tô, tô recapitulando tudo. Depois vou ler o chat, gente. Por favor. Tenham paciência. Uh, contexto. Me, me deram esse contexto, eu não. Eu não vi isso acontecendo de verdade. Vocês podem perceber que tem esse item aqui no inventário do Celti, que são laranjas. Literalmente, os caras, eles modelaram em 3D uma laranja, adicionaram numa, no, no server como mod personalizado do e do QSMP. E, e deram essa laranja para as capivaras entregar para os pais dos ovos. E a missão do, do dia era: entregue uma laranja para o seu ovo. Entregue uma laranja para o seu ovo. Tipo, daí beleza, tudo bem. Uma task meio diferente, ah, uma task meio, meio, meio exótica. Eu estava conversando com o Lauer, que é um viewer da live, é amigo meu, que tipo, senta aí, e ele falou que geralmente em animes e shows e desenhos. É, assim na cultura pop geralmente quando alguém você quando você encontra uma laranja que não deveria estar ali tipo uma laranja num lugar meio tipo, exótico uma, uma laranja assim, um, estranha quer dizer que aquele personagem está perto de morrer e essa laranja foi entregue na task para entregar para os ovos então pode ser que seja perto do fim dos ovos então meio que eles já estão dando indiretas que o rp dos ovos está chegando no fim eu eu acho que é isso essa é, minha, é o que eu entendi se eu tiver errado me corrijam por favor mas cara essas laranjas é muito bizarro é tipo quando aparece aquela flor vermelha da morte nos animes flor vermelha anime morte essa, é tipo quando aparece essa flor aqui é meio que nessa mesma vibe creio que, que creio que está certo nice nice é o bad boy também comentou ah então tá certo não tô não tô confundindo pelo menos isso pelo menos não tô confundindo, mas não tô feliz de isso ser verdade, né? Daí, beleza. Uh, beleza, daí, esse clipe aqui eu não mostrei, só mostrei a laranja, mas continuando o clipe, vejam aqui o que acontece. Ele tava falando sobre ele ter recebido esse livro, que eu já mostrei para vocês o um livro sem nome, falando sobre a performance interessante. Esse livro não tem nome. Não foi escrito por ninguém. Hoje é sexta-feira. Desculpa, cara. Que Era ontem. Ele vira pro elevador dessa sala secreta dele, e encontra um baú, um baú que não era dele, um baú que foi colocado ali enquanto ele estava mexendo no baú. Ou seja, ele virou de costa, alguém colocou um baú com um livro ali dentro. E nesse livro, basicamente, que, que? Isso literalmente não estava aqui há um segundo atrás. Daí tinha uma bandeira, uma bandeira náutica e um livro. As bandeiras do navio e um livro. O que? que... Isso parece familiar. Acha a mensagem Então tipo assim, beleza Deixaram um livro lá para ele é, Isso soa familiar Encontre a mensagem Daí beleza, ele foi até o barco Que é onde as bandeiras estavam É, é, é o que significa as bandeiras uh, Então ele foi até o barco, encontrou é, E desceu nas escadas do bar do, desse lugar aqui E olha o que ele encontra Filho não, deixa que eu vou, deixa que eu vou primeiro não, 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 Richard, deixa que eu vou primeiro Você não vai arriscar não Choker Box Preta, tudo bem. Um livro. Tem uma caixa aqui, Nesse ver. livro tá escrito um Olhe para cima. E ele olha antes de ler o livro, mas tanto faz. Ele encontra esse puta painel com várias o e Chalisson. várias bandeiras. Que é, era tipo assim, era. tem que traduzir. Então ele traduz. Daí beleza. É. Daí na live ele foi lá traduzir traduziu e tudo mais. E a, a tradução desse livro. É, significa... Deixa eu carregar, né? Não sei se vai carregar. Não sei se vai carregar. Mas, ó, tá escrito aqui. Amanhã, siga... O, amanhã, siga o pássaro azul. Acompanhe ela. Tá usando o pronome feminino. Peraí, deixa eu dar F5 aqui. Talvez isso ajude. Minha internet não quer colaborar hoje. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Ó, basicamente o livro tá escrito. É... Ah, eu vou botar o clipe do Celvet, que é mais fácil vocês verem pelo Celvet. Vamos lá. Olha isso, na moral. Bizarro, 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 bizarro. Ok. Tomorrow, follow the blue bird. Tá louco, pé. Um mês de distância. Pé, o quê? Um mês de distância de um ano e meio. Vambora, vambora, da gente, velho. Muito obrigado, mano. sete meses, velho. Você tá doido. Em resumo, siga Jaden, é. Mas vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ó, Deixa eu aumentar o som para vocês, abaixar um pouco o Spotify. Agora vai. Acompanhado, acompanhe ela. Tomorrow, follow the blue bird. Acompanhado, acompanhe ela. Gather evidence discreetly. Pegue evidências discretamente. Todo livro e foto que você vê, falhar significa. Perder. Perder o seu filho para sempre. Então, tipo assim. Foi uma puta ameaça. Eu realmente estava esperando que o contato dos códigos com o Selbit iria ser pacífico, que eles iam conversar, que eles iam interagir de forma pacífica. Mas não, eles literalmente ameaçaram o Selbit. Eles ameaçaram falando assim: vai lá, observa o pássaro azul, colete informações e descubra alguma coisa para nós. Se você falhar, se você for descoberto, seu filho morre ou é sequestrado. Eu acho que não vai morrer. Eu realmente não acredito que eles vão matar o Richard assim do dia pra noite. Eu acho que, no máximo não sei gente eu acho que não faz sentido eles só matarem o um ovo do, do dia para noite sim com todo mundo viajando eu acredito que eles não fariam isso e se não for uma ameaça e se for mais para um aviso é porque é uma ameaça não tem como falar que não é é tipo assim se você falhar se você nunca mais viver seu filho é uma ameaça galera mas também é um aviso mas chega mais para um nível de ameaça porque se ele não fizer o que a federação tá o que esse livro tá falando Provavelmente os códigos, na verdade. Provavelmente vai acontecer a mesma coisa. Ele vai, ele vai perder o filho dele. É, se eles sequestrarem, vai ser o pica por arco. Exato, eu acho que não matam. Se Paco só sequestra o Richardson, daí vai ser um sequestro muito assim, muito mais sério do que o, o Quacker sequestrando. E se for isso, cara. Se for isso, vai ser muito melhor do que ele só morrer. E vai dar muito mais raiva para a série. Então, provavelmente. Eu aposto que vai ser isso. Eu aposto que eles vão simplesmente só sequestrar o Richardson caso o céu te falhe eu espero que ele não fale ai que agonia mano deixa eu ver aqui se tem mais um post interessante para mostrar pra vocês é, Pra quem tá o Bluebird é, é Jaden tá galera para quem não sabe ele tá se referindo ao Bluebird que seria o pássaro azul que é a Jaden a Jaden ela tem muita relação com o pássaro se vocês entrarem aqui no Twitter precisarem é, aquele pássaro deve ser um indício da volta do dragão e o fim dos ovos Sim, eu vou chegar nisso, eu vou chegar no barulho. Aqui nessa conta do Quackery, quackery 4K, ele, ele, ele postava alguns. Ele, a internet não tá colaborando de novo. Essa posta não tá colaborando. Na verdade, é o Twitter e não tá colaborando. Mas, tipo, aqui, ó, tem um emojizinho de pássaro que ele postou março, dia 6 de março, que foi tipo uns teasers pro, pro QSMP, foi antes do QSMP começar. E a Jaden foi anunciada com um pássaro, como um pássarozinho de madeira. Então a galera que que sabe eles falaram que é Jaden então tem muita chance de ser Jaden mesmo é... ah e também hoje é, dia 8 de mar... é, dia 8 de julho era para ser o dia das eleições tá bom hoje seria o dia que seria anunciado o novo presidente mas o Coécio como a gente já estava esperando eles adiaram tá não vai ser hoje porque tá todo mundo lá na Tidicon até o Coécio então eles adiaram as eleições vai ser anunciado hoje a nova data e bom Provavelmente vai demorar uma semana ou duas semanas ainda para ser anunciado. Então eles ainda tem mais tempo para se... para fazer mais debates, se quiserem. Não sei se vai ter. Mas vão adiar. Então fiquem atentos nas, nas redes do QSMP. Vai ser bem importante. É, falando que... É, exatamente. A, a Jaden, pelo que a galera falou... Ela, ela, tava, ela tava falando que hoje dia é sábado ia ter coisa importante na live dela. Então se vocês Ninja quiserem lembra, ficar por dentro da Lore, não percam a live da Jayden, tá bom? o debate no lugar do Fit. E se aquele foi o indício de que algo ia acontecer diretamente com ela e com a federação. Até porque se o Pássaro Azul Pera for aí, ela gente, já é deixa confirmado que, desde daquele da dia. Tá muito mais alto que minha voz. É porque tipo assim, se vocês enviam enquanto eu tô falando, tem que ter um jeito de eu falar por cima, para não atrapalhar o que eu tô falando e o raciocínio. Então vou configurar isso primeiro. Porque acaba que atrapalha bastante. Eu vou arrumar isso aqui: Filtros. Peixe? É. Uh... Os sons, a gente já vai chegar lá, galera. A gente vai falar dos sons que tá acontecendo. Deixa eu ler o que o Gui mandou. Ninja, lembra da quarta-feira que a Jaden estava supervisionando o debate no lugar do Fitch? E se aquele foi um indício que algo ia acontecer diretamente com ela e com a federação? Até porque, se o Pássaro azul for ela, já deixa confirmado desde aquele dia. Eu acho que não. Eu acho que, tipo assim, a pessoa que tava ali no debate não tem nada a ver com. Uh, porque. Se for isso, quer dizer que o Fid também tá do lado da Federação? Sabe? Não, acho que não. Acho que é só um jeito de do debate ficar mais organizado e, os, e não virar uma bagunça. Acho que aquilo lá não dá para muito levar em lore. Só se acontecesse alguma coisa de, tipo, diferente e a Jaden estivesse agindo estranho no dia, mas não tava, sabe? Era só ela ali ajudando a organização do Kill Sempee e tudo mais. Sim, a Jaden usa um pássaro azul na cabeça dela na, de VTuber. Sim, sim. Isso é, isso é true. Uh, deixa eu mostrar pra vocês, vê se, vê se eu acho. Na que última tem... atualização, tive... Foi mal? Meu é vídeo que tocou. Uh, Jaden Animation. Será que ela deixou o VOD público? Plushes. Uh... Tipo? Aqui. Deixa eu tirar isso aqui pra não atrapalhar. É, uh... ela tem um pássaro na Videal azul, pelo que a gente sabe, tem um pássaro no VTuber dela. Tem tipo assim, um pássaro azul é com certeza ela, galera. Muito, muito. Olha que legal, velho. Na eu gosto muito dessa ideia de Vtuber, mano. Eu gosto muito, muito, muito. é oh, que legal, velho. O Vtuber e, dela é a, muito a estiloso. Olha o cabelo, velho. Não dá pra ver. Acho que não, não mostrou em nenhum momento um pássaro azul. Aqui. One, Talvez no first, final. And, aqui, ó. Aqui, know galera. About, but, uh, aqui não dá pra ver. Uh, I'm excited. I'm excited. O pássaro já tá no banner. Real, real Já tá aqui Doideira, mano Deixa o Insta Não sigo o Jaden Insta Ela tipo assim, ela tem muito pássaro Olha o Instagram dela, galera Eu acho que isso aqui é com certeza relacionado a ela Jaden é, Bluebird 90% dos posts dela é de pássaro Jaden 5%, pois é, velho Caraca, mano, doideira, doideira, doideira. Cara, mano, vai, agora vamos falar dos sons. Vocês estão perguntando aí dos sons, o que tá acontecendo no QSMP? Vamos ver. Ontem, uh, os, as contas de updates do QSMP começaram a falar sobre os sons que eles estão escutando. Então, a gente vai falar sobre isso se, se o Twitter colaborar. Ai, ai, ai. Peraí, eu tô, tô achando aqui o, o post. Tá, beleza. O QSMP em inglês, esse que não foi o primeiro post sobre os sons, mas ele aqui é o mais importante, tá bom? Esse que é o mais importante, eles já estavam interagindo sobre esse. falando sobre esse som entre essas contas já antes. Então, tipo assim, esse que não é o primeiro post, não foi a primeira aparição desse som. Basicamente o que inglês postou assim. Alguém pode, alguém pode por favor parar esse som? Uh, QSMP que português. E se isso for uma piada, por favor, pare. Daí o que português foi lá e comentou assim: "Qual foi? Sei que às vezes eu sou louco, mas eu sou inocente dessa vez." O que o espanhol é que começou a falar desse desse barulho. Daí tipo assim, o que espanhol também estava falando desse barulho. Deixa eu ver se tem aqui. Uh, acho que tá aqui. Pera aí. Deixa eu achar para mostrar pra vocês. Ah. Uh, ah, que é esse sonido? Que o QSMP França era tu? Daí o francês falou: hein? de de, co... eu não sei lá é isso aqui, mas é, what are you talking about? O que você tá falando? Eu não escuto nada". Então, tipo assim, as únicas contas de updates que estão escutando esse som é o QSMP é inglês e o QSMP espanhol, que confirmaram que tô escutando alguma coisa. O português só falou lá: ah, "Que que você tá falando?" Eu sei que às vezes eu sou louco, mas eu sou inocente dessa vez. Então, tipo assim, ele não confirmou que ele sabe o que tá acontecendo. O que o SMP português não falou que ele sabe o que tá acontecendo, então ele provavelmente não tá escutando esse som também. Então, surgiu a teoria que provavelmente esse som é o dragão, galera. Provavelmente esse som que essas contas estão escutando provavelmente é o dragão. Porque só a galera que fala espanhol e a galera que fala inglês que conheceram o dragão. Que estavam na ilha enquanto o dragão tava lá. Porque os ovos e o, dra e o dragão. Foi, o dragão foi embora. Só depois de um tempo que eles chegaram. Então. Uh, é, não deixa claro, mas também não nega. Então. Essa é só teoria. Pode ter várias possibilidades. Então a gente vai teorizando sempre aqui na live. Então, cara. É. Provavelmente ou é o som do dragão. Ou é algum um trem chegando. Que eu acho muito difícil ser um trem. Porque, senão, por que, que os, os franceses e, e o português não estariam escutando, sabe? Eu acho que faz muito mais sentido ser o dragão. Uh, porque só a conta espanhol e inglês que conhecem o som do dragão? A conta francês e a conta portuguesa chegaram depois. Então eles não sabem o que é o dragão. Eles não sabem o que som é o dragão. E daí, no meio da madrugada, quer dizer, meia-noite e cinquenta. O que o SP Global postou isso aqui: Oito de julho, 2, 2 horas da tarde, PST, que seria sete um, horas da noite. 7 horas da noite, ou 8 horas por aí. Uh, e colocou assim: Você consegue escutar? Fala dizendo referência ao som. Então. Uh, é 6 é horas, né, galera? É, então eu tô convertendo errado porque. Deixa eu pegar aqui, deixa eu pesquisar aqui. Pera aí. Não, isso aqui não. Cadê, cadê, cadê? Eu não sei porque aqui no meu PC tá dando. É, é 18 horas, tá dando uma hora a mais, não sei por quê. Mas beleza. Daí eles postaram isso e, e, e com essa imagem aqui muito louca, parece que tem fumaça saindo aqui pelos cantos da imagem, não dá pra ver porque eu não consigo aumentar a imagem, porque o Twitter não quer carregar minhas imagens, eu tô puto. Uh, mas parece que tem uma fumaça aqui, é uma estética meio vermelha, tá escrito aqui o horário

Eu acho que não tem nada a ver com passos, né? O Anluke mandou assim, acabei de lembrar, o Selb tava ouvindo um som de passos dentro das paredes da sua base. E se o som não for algo além, tipo no caso o Selbit, ele é brasileiro, mas e se o som for, na verdade, algo em relação a isso? Porque pra mim não faz sentido seu o dragão logo agora é, voltar seu ser o dragão logo agora. Porque é, pois se ao menos pra mim ainda está cedo. Tá cedo pra gente, mas pra galera que, tipo, espanhol e inglês, não tá cedo, não. Uh, tem muita galera que não tá jogando no servidor, por exemplo, Missa, uh, o Spring, eles não estão gostando muito da RP dos ovos, eles não queriam que ter que cuidar de ovo jogando Minecraft. Então, eles só queriam jogar o Minecraft deles. Então, talvez eles tão querendo acabar logo com a RP dos ovos para essa galera voltar a jogar, talvez. O Rubis também. Então, gente, uh, e também tem aquele negócio do aquele lance das laranjas, né? As laranjas significam mortes, fim, né? Então, talvez realmente seja sobre o dragão. O que eu acredito é que tem relação com os ovos. Com certeza tem relação com os ovos. Então, é, eu não, não sei, não, não, não tem muita evidência que faz é, essa teoria dos passos serem alguma coisa forte. Pode ser só um, um mob aleatório que tá andando ou um bug. Não, não tem muito nada que comprove que sejam os passos. Uh, aconteceu o encontro do, do Forever com o Quackery. Pera aí, eu tenho que ver isso, mano. Quackery, o Quackery encontrou com o Forever, gente. Pera aí, vou mostrar pra vocês. Na moral, na moral. Vamos ver os stories aqui. Os stories de hoje. Vingação. Bom dia, manjela, mamãe. Acabei de chegar no evento. Olha ah lá. Daqui a pouquinho eu tô com a galera, hein, rapaziada? Fica de olho, porque hoje o quart veio, mano. Vou tirar uma fotinha com o quart e eu vou lançar a dancinha, mano. Vai ser bom isso. Se preparem. Se preparem que eu tô cozinhando mais uma, hein. Caraca, os. Mano. Nossa, que legal, na moral. A galera, galera que acompanha com o SMP tem uma pessoa de cosplay de Pom, no, tá? Lula. Um Richardson, aqui de, de toquinha. Que na moral, mano. Que foda, cara. Que foda, mano. Vamos lá, vamos lá. É como Não, eu tô Ah, mas moral, que foda, velho. Qual é que ele tá fazendo história, mano? se moral, Mano, se eu tivesse no lugar do Trevor, eu teria chorado, mano, meu moral. Que emoção, cara. Que emoção. Oh, o, o é ele é pequenininho comparado ao Forever, velho? Assim, sei a altura do. do ainda, ah, México. I <laughs> He's real, he's fucking real, I can't believe it. <laughs> ah, não tem muito como eu traduzir, galera. Tipo, mais o e tudo mais, falando sobre pagar o servidor, fazer a dancinha lá. E daí no final ele fala assim, ele é real, ele é real. Não tem muito como traduzir. É tipo só a reação mesmo, os abraços, que é o mais importante. Cara, ele, ele é pequenininho, né? Ele tem 170 setenta Cara, então se pá que eu sou tipo uns 3 centímetros maior que ele. Ou uns dois. Doideiro, mano. Cara, na moral, gente. Ai, velho, se minha jornada na criação de conteúdo eu conseguir chegar aonde o Forever chegou, velho. Tipo assim, de conseguir... Cara, esse é muito inspirador, cara. Tem, mano, na moral, Forever Quack etoil, mano, todo mundo tá lá e muito foda, velho. Quem sabe um dia a gente encontra o Quack algum dia assim. Ia ser é muito legal, cara. Eh, é, eu não sei por que, que o Ed não tá tocando. Eu normalmente não sei. Mas eu tô triste com meu minha, minha, essa live, porque velho, do nada, tudo dá errado, mano. Era pra Ninja, dar certo hoje. Eu bolei ah, uma lista de pessoas no DC para explicar ou exemplificar quem pode ser a pessoa que escreveu a carta para o Serbit ontem e quarta. Meu medo que isso possa ser verdade. Eu não duvido de nada. Aham. Uh -huh. Tá atualizando aqui, peraí. Mano, era pra funcionar o. os ads. Só que não estão funcionando streamer... Mano, na eu fico muito feliz, velho. moral, vendo, tipo, os stories da, do, do Forever lá viajando e conhecendo a galera. Isso me enche de inspiração, cara. É aquela frase... É aquela famosa frase do... Do... Do Undertale. Isso me enche de determinação. Que cara, isso me dá um ânimo, assim, tipo, de continuar criando conteúdo. Que é continuar é, focando nisso. Pra, quem sabe, um dia... Conseguir encontrar é, aquele nome ideal em algum evento e falar, mano... Tu fez meu futuro, cara. Porque... Mano, o QSMP tá sendo uma etapa muito, muito importante, na assim, da minha vida, que eu tô acompanhando e tô curtindo. Cara, tá sendo bizarro. Se eu pudesse encontrar o Coecra no video, eu agradeceria ele pra caralho, porque... Ele unindo as comunidades, fazendo tudo isso é, ser possível, dos criadores brasileiros interagirem com os criadores que falam em espanhol, inglês, francês, cara. Isso, tipo, nunca seria possível se não tivesse sido esse projeto do QSMP. Mano... que O QSMP tá fazendo muita história. Uh, Ninja, eu vou ler uma lista de pessoas no Discord para explicar ou exemplificar quem pode ser a pessoa que escreveu a carta para o Sabbath ontem na quarta. Meu medo, isso possa ser verdade, eu não duvido de nada. Depois da live eu vou olhar, tá bom, Marco? Agora na live, não. Eu imagino que seja o portal do qual as pessoas do idioma inglês e espanhol... Eu, eu não sei. Um barulho do portal? Pode ser, mas daí não faria sentido uh, os, o, o, as outras contas não entenderem. Porque... É mais, eu acho que é mais o dragão, não sei. O é muito foda, cara. Muito, muito incrível, velho. Ah, velho, na moral, que incrível. Ó, eu vou atualizando vocês, assim, que o Forever postar mais stories, mas basicamente foi esse aí o stories do... Dele encontrando o... <laughs> dá pra perceber? Vou mostrar de novo. Mano, na moral. Que negócio legal, velho, na moral. Ele chega sem, sem, sem... Tipo, escondido. Ele chega escondido e... E dá um... E, tipo assim, ele tava tipo, oh, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Que eles viram o Quaker primeiro, o Quaker só viu ele depois. <laughs> Vamos yeah, go mm -hmm. Olha isso, mano, que legal, velho. Ah. Ah. Deu ruim porque estava contra a luz, então ficou meio ruim a imagem, mas tipo assim, deu bom de qualquer jeito. All the way from Brazil, <laughs> <laughs> ah, tá, lidi, agora eu vou trazer. Basicamente ele falou: Ô louco, meu pai, obrigado pelos 150 bits, mano. Obrigado, velho. Obrigado. Muito obrigado, cara. Tentar roubar o seu primeiro lugar? Ah, relaxa, relaxa. Muito obrigado, mano. Basicamente aqui, galera, ele fala assim: é, eu, ele colocou aqui embaixo no Stories. Eu tentei, família. Ele falou tipo assim: ah, paga pelo servidor e fez a dancinha. Daí o cara que quebrou, mano. <laughs> Ele falou unbelievable, inacreditável <laughs> Esse eu não entendi muito, mas é tipo alguma coisa insana, ou tipo é simplesmente incrível Provavelmente tipo o quão que o Forever é animado e energético, provavelmente é isso Não sei É isso, deixa eu pegar aqui pra pausar e se a carta e ter sido feita pela pessoa que deu as a carta e afins ter sido feita pela pessoa que deu as paradas para o Sofia, do, da Sofia para o Maximus? Tipo, e se essa pessoa sabe que é, o que real tá rolando? Pois dá, dá a entender que essa Pessoa sabe muito sobre. E se essa pessoa que está mandando as mensagens, cara, eu acho que ou é essa pessoa, ou é os códigos. Eu acho que só existe. Essa, tipo assim, é a, as, te, as teorias mais fortes até então. Ou é o cara que entregou o negócio da Sofia, ou é os códigos. Porque, tipo assim, o que eu tava achando que eram os códigos é porque quando o CEBIC foi tentado o assassinato, né? E, o, o tempo mudou do dia para noite, ou seja, era a marca registrada dos códigos. Mas pode ter sido o código que tentou matar. Mas o cara tava observando. O cara do, da Sofia tava observando. E ele deixou o livro lá. Então, assim. Não, não, não liga necessariamente que o livro é dos códigos. E sim que alguém tava observando. Que alguém achou a performance dele interessante. Ô, Marco, por favor, cara. Não fica pedindo pra eu olhar o Discord. Eu falei que eu vou olhar depois da live. Eu tô tentando fazer muitas coisas ao mesmo tempo, gente. Isso acaba atrapalhando a live, tá bom? Eu, eu vou olhar. Eu, eu olho depois da live. Eu tô sobrecarregado, gente. Uhum. Deixa eu ver aqui o que tá acontecendo. Deixa eu ler aqui. Eu tenho que. Pera aí. Isso é carta tá já ali. Brigadão pelo 100 bits, ô Luke. Obrigadão de verdade. Paciência, chat. Eu, eu sei que eu tô perdendo muita mensagem de vocês aí no chat. Eu tô perdendo muita, muita mesmo mas eu até vi que alguém marcou ali eu vou voltar a mensagem aí para ver é... o, deixa eu ver aqui o a Estera Kira K Kilia, Kilia, acho que é Kilia. é eu sempre vejo que os criadores brasileiros aqui, aqui na Twitch. são deixados muito de lado e que o Quackery tá fazendo é lindo mano é e é perfeito de, é perfeito demais pois o Brasil é um é é um país, mais, é, é um país é um país amado por todos. Uh, mas deixar de lado. Sim, sim. Isso é muito legal, cara. Eu tô muito animado. Eu tô muito feliz que, tipo, assim. Muita gente tá conhecendo o Brasil agora. Tipo assim, quebra o estereótipo, né? Que cada um tem por, pelo país, sabe? Isso é muito legal. Tipo, a galera vendo como que é o, realmente os criadores do Brasil. Porque antes do o P, eu acho que a representação, assim, mais forte que a galera tinha do Brasil era o Felipe Neto. Porque ele participou de um evento lá do do, do. do Dream e tudo mais. Mas, né? tipo. Eu, nunca tinha, é, eu acho que o Felipe Neto foi o único que tinha participado com algum evento assim, fora do país. Então, o Forever, o, o Celpt o Phelps, o Tyson Crash tá representando demais o Brasil. Tá sendo incrível. E é isso, mano. Quem sabe no futuro a gente esteja lá para representar. Seria muito, muito legal, cara. Seria muito, muito legal mesmo. Uh, vou trabalhar pra, pra isso dar certo. No futuro. Tudo bem, não se preocupe, tá legal conversar e usar por aqui. É, se vocês quiserem, e que eu não. Tipo assim, vocês mandaram alguma coisa lá no Discord, manda aqui no chat. Aqui no chat é com certeza que eu vou ler. Se você mandar aí, é, eu, vou, eu vou, vou tentar ler, tá bom? Então, não precisa mandar lá no Discord. É porque ficar indo lá pro Discord, ler coisa lá do Discord, é muito. Uh, não é prático pra live. Vou tentar, gente, vou tentar, de verdade. É um negocinho que o canal inglês é para eu conseguir mais oportunidade de criação de conteúdo chegar a mais público e tudo mais mas se eu conseguir representar o brasil e passar uma boa uma boa uh, aparência uma boa uh, uma boa como é? primeira impressão não primeira impressão uma boa impressão né pra galera lá de fora vai ser incrível então eu vou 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 trabalhar para isso vai ser bem legal Deixa eu botar as minhas músicas aleatórias aqui de novo, que acabou acho que o momento de teoria, a gente já recapitulou tudo que tinha para falar. Vocês têm alguma dúvida sobre o que tá acontecendo que recentemente que vocês queriam me perguntar? Uh... Me fala aí no chat, mano. Me fala aí no chat, gente. Você fala inglês fluente? É, sim, mas às vezes eu tenho é, tipo assim, tenho um... não tenho prática assim tão boa assim. Uh, algumas vezes eu esqueço umas expressões e tudo mais, mas aqui na live a gente tava tá pegando pra aprender bastante isso. Guys, is there anyone in this stream that doesn't speak English? Uh, let me know in the chat if there is anyone in this stream that doesn't speak Portuguese for you. Portuguese, Portuguese. Uh, oh, thanks for the beats. Obrigado pelos beats. Just 100 bits. Obrigado for the bits. Ô oh, louco, Fari. Master, brigadão de verdade pelos 100 bits. E bom dia pra você, mano. Boa tarde, como é que você tá? Tô bem, mano. Ninja, você consegue? E logo, logo você está é, vou, vou estar do seu lado. Vambora, vambora. Queria muito encontrar vocês na BGS, mano. O que o SMP tá sendo uma série gigantesca? Uh, isso tá muito maneiro, e parabéns. Não sei se você já alcançou esse número de pessoas no live, porque são quase 300 pessoas. Sim, <laughs> velho, por causa do SMP, as lives estão sendo muito, muito incríveis, cara. Uh, as lives de teorias estão sendo muito legais de fazer, tá? Muita gente conversando comigo. Muito, muito legal. Mas, ó, uh, olha, tem hipóteses para que, o que pode ser o escritor, o escritor misterioso: a pessoa que incentivou a criar a Sofia, o espírito de algum participante desaparecido ou morto. Hum, talvez o espírito do Romero Richas. Uh, algum membro da facção ou de organização da, do, do Fitch. algum tipo de ser misterioso e poderoso, igual o demônio. Ou os códigos. Firem Law just cheered 100 bits. E eu estava conversando com um campadio e ele me mandou você para um projeto. Qual o melhor caminho para eu te contactar? Uh, você pode conversar comigo lá na DM do Twitter se você quiser. Eu não sei se é o AZSMP, eu não sei se é ele, mas me contataram recentemente por causa do AZSMP. Eu não sei se é esse. Mas você pode mandar mensagem lá no Twitter. Eu, é... Daí a gente conversa Oi, bom lá. Bom dia, você tá bem? Bom dia, tô bom, tô bom, e você? E Jades, como é que você tá? O primeiro ovo que morreu foi parte da, da, da. foi da parte que fala espanhol. Por isso que o QSMP espanhol foi o primeiro a reclamar do barulho, e logo o QSMP inglês. E o QSMP First não afirma que não ouviu nada. O em português apenas diz que quem começou a reclamar foi o QSMP espanhol. Mas ele não disse que ouviu ou ou, ou. ou não. Talvez indicando que a vida do Richard está por um fio. Se o barulho for realmente o dragão vindo buscar os ovos e punir os pais dos mortos. Cara, pode ser em aleatório. Tipo assim, mas nossa, seria muito assim. Tem que prestar muita atenção para entender, mano. O que você acha da teoria da Jaden ter algo com as cartas que foram deixadas pro Celti? Eu acho que tem muito a ver, porque o Bluebird é a Jaden, acho que não tem como ser outra coisa. Porque, velho, entra no Instagram da Jaden. Gente, quem, quem tá em dúvida ainda se é a Jaden ou não, entra no Instagram da Jaden. Olha as fotos que ela tem. Postada. E, tipo, o modelo VTuber dela tem um Bluebird. Cara, mano, é a Jaden, com certeza. E a Jaden falou que ia ter coisa importante hoje na live, então acompanhem a live do Celti da Jaden hoje. Isso nem faz sentido, os ovos eram filhos de um casal entre falantes de português e inglês, não. É verdade, né? É, mas tipo assim, o que eu digo é. Os franceses ainda estão com os ovos de, o ovo deles. Os espanhóis ah, tinham muitos ovos e os ingleses também. O Brasil só tem um ovo. O, a França ainda tem duas vidas da POM. O Brasil, tá, basicamente, o Richard foi ameaçado. Então é como se ele estivesse ali no meio-termo. Ele não consegue escutar, mas ele consegue, sabe? Ele tá quase pra morrer, mas ele não tá pra morrer ainda. É tipo isso. <laughs> Todo mundo feliz na Twitch, com na França e o de é, loucão lá coringando. É tipo isso, mano. Ela tem um pássaro azul no sempre também. Exato, mano. Exato, exato, exato. E aí, Davi, bem-vindo à live. Como é que tá? Você acha que as quests de ontem, visitar a casa do Royer, tem algo a ver com isso? Porque o pássaro azul da Jaden foi dado pelo Cucurucho. E ele fica na casa do Royer. Talvez as Quests fossem um aviso pro Celtic se tocar. Que tem que seguir a Jaden, com certeza, mano. Acho que muita chance de ser isso sim. O que a gente tava tá falando, mano, é que ontem, né, galera, as. A, teve as, as, umas tasks bem bizarras. O Cucurucho... Não, o Cucurucho, não. As capivaras entregaram laranjas os pais dos ovos. E daí fala, a missão era basicamente entregar essa laranja para os ovos, essa era a missão. E pelo que a gente sabe, pelo que eu vi na internet, pelo que a galera me falou, quando eu tenho uma laranja num lugar que não deveria estar, tá, por exemplo, você olha para um lugar que não, não deveria ter uma laranja lá. E aquela laranja tá lá, geralmente é para demonstrar que aquele personagem vai morrer. Então, tipo assim, o pai entregar uma laranja para o ovo parece muito um indício que o RP dos ovos tá chegando no fim. Então não sei. Eles não colocariam isso à toa. Literalmente o modelo da laranja foi construído simplesmente do zero. Foi a equipe de, de, de modders do, do Cracker Studios que fez ela. Não é um mod que existe publicamente. É literalmente um mod que só adiciona a laranja, que eles desenvolveram. Então, mano, sei lá, cara. Cara, cara, bizarro, mano. Quando apareceu o Bluebird, eu lembrei do Naruto. É, tem a música lá da abertura, né? De uma das aberturas. Talvez o som seja os ovos rachando, pois os ovos do pessoal que fala inglês e espanhol já estão rachados. Acho que não. Deu uma impressão que é tipo um som gigantesco, sabe? Que dá para ouvir a ilha inteira. Deu, deu essa impressão que é um som assim que dá para você ouvir a ilha inteira. E também já adquiriam laranjas no body pack. E eles adicionaram uma nova só pra essa missão. Exato, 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 exato. Ensurdecedor para eles. Exato, exato, exato. É um som gigantesco. Laranja de vitamina C, mó bom, mó bom, mó bom mano. Os, mas os ovos tornam que isso é único, porque tirar eles agora, provavelmente eles não vão tirar assim, tipo, morreu todo mundo, não vai ser assim, galera. Provavelmente os ovos saírem da IP vai ser de uma forma muito épica, muito bem feita, muito bem roteirizada, que vai, sabe quando você assiste um episódio de uma série que você sempre quer mais? Sempre você quer mais? Provavelmente a equipe de roteiristas do Quackly Studios está fazendo alguma coisa assim. Então, relaxem. Uh... Pera aí, já veja o que o que Apenas mandou de link aí. Daí, basicamente, os, o, quando você tá assistindo uma série da Netflix, sempre tem um gancho pro próximo episódio. Então, se os ovos forem sumir, eles vão fazer de uma forma épica, que conecte com alguma outra coisa. Por exemplo, ah, os, os ovos morreram, mas surgiu alguma coisa, sei lá. Agora eles têm que cuidar de porquinhos da Índia. Não, não vai ser isso porque é muito genérico. Vai ser tipo, ah, vai começar de novo um RP de cuidar de ovos, só que vai ser um porquinho da Índia. Não vai ser isso, vai ser alguma coisa que a gente. Não, eu não sei, eu não sou um roteirista muito bom pra saber isso. Mas eles vão bolar algum jeito de manter a audiência. Então relaxem, vai ser legal. Mesmo que o Richardson morra, provavelmente a série ainda vai continuar sendo legal. Então relaxem. É, cuidar das capivaras. É, é, deixa eu ver isso, entendeu? Mas eles não vão só matar as capivaras e tipo, ah, galera. Vida que segue. Não, vai ter alguma coisa mais interessante. Que vai continuar a fazer os streamers. Vai fazer o Forever, querer jogar mais. Quem sabe eles deem. Eles matem os ovos, mas deem uma esperança de rever eles no futuro. Sabe? Não sei, gente. É, é coisa assim que a gente tem que teorizar. A gente tem que confiar, segurar na mão do cueca e falar assim. Mano, vai dar bom. Sabe? Porque eles têm uma equipe de roteiristas, uma equipe gigantesca trabalhando no QSMP... O projeto não vai morrer só porque vai remover os ovos. Se ele for remover os ovos. Eles provavelmente estão preparados para isso. Então, por isso que tá demorando tanto os ovos irem embora. Provavelmente eles estão... É, segura na mão do pato. Segura na mão do pato. E então... Vai ser legal. Vai ser legal. Tô bem animado. I'm very excited. Because I think the eggs will not just disappear on the QSB. I don't know who I have to talk in English. I don't know if there's anyone in the chat that doesn't speak Portuguese. If there is, tell me. Let me know in the chat. Because... Sometimes I I'm just afraid to not. To, um, if you don't understand something. Dez minutes, cara. O som, como assim? Yeah, but no worries. Okay, okay. Uh, if you don't understand something, you can ask me. Okay. Uh, there, no problem. I can explain you. And that is it. Talvez. Um. The capybaras could be the dead eggs. I think there are many capybaras for that. Yeah, yeah. Probably there are many, many capybaras. Every time it's appearing uh, capybaras. But if the capybaras is the dead eggs, Richardson was a uh, capybara cap yesterday. Maybe this is a sign, too. So... Talvez o IP dos ovos dos ingleses e espanhol vão embora, pois eles vão chocar ou algo assim. É, pode ser também. Pode ser. Acho que tem que esperar agora, galera. Não percam a live do, do Celt da Jaden hoje, mano. Cara, hoje a live do Celt da Jaden vai ser importantíssima, cara. Vai ser muito legal. Eu tô bem animado, tô bem animado. E o também, não? Eu acho que sim, é o Tian também. Mas ele não deixa explícito o que é ele. O, o, ontem dava para saber exatamente que era o, que era o ADM do Richardson por trás da Capivara Foi muito bom, cara. Bom almoço, bom almoço, Felipe. Uh, gente, vocês já almoçaram hoje? Vocês já almoçaram? C se vocês não almoçaram, vai lá almoçar, hein? Tem que almoçar, mano. É o único BR dos admins, sim. Cara, é, é pior que é real, mano. Lembrei da Sofia que capturou algo vindo do oceano. Será que tem a ver? Caraca, é verdade, né? Já, já? Não. Ainda não. Cara, eu. Falando na verdade. Mano, pode ser muito alguma coisa sobre a Sofia, cara. Sobre o submarino que ela detectou, sabe? Para quem não sabe, a Sofia ela detectou um sinal vindo do oceano. Então, pode ser que seja alguma coisa, hein? O que, que vocês acham? Não tenho não, não tenho ansioso, mas estou ansioso aqui. Tô esperando a comida, a comida chegar pra almoçar. Ah, beleza, beleza. Bom, bom almoço, gente participantes novos. Eu acho que não. Participantes novos não chegou hoje. O evento tá marcado para hoje, ou seja, hoje 8 horas da noite, 8 horas da tarde. Não, 6 horas da tarde, na verdade, 6 horas, 6 horas, 6 horas. 6 horas da tarde, não percam a live. Não sabemos o que pode ser, mas é importante. Tem o Luz também, se ele não vai não ia voltar, então o Luz tá para voltar, mas a gente não sabe como. Pode ser também que seja relacionado a isso. Ele detectou algo no oceano ou algo específico? Eu não sei dizer, gente. Mas foi alguma coisa no oceano. Não sei se era específico ou um submarino, acho que não. Eu Acho que foi algo. Live de quem? Do Celti da Jaden. A Jaden faz live no YouTube, tá? Pra quem não sabe, a Jaden faz live lá no YouTube. Então, uh, se vocês quiserem copiar o POV da Jaden, acompanhem live dela lá no YouTube, no canal dela, né? Jaden Animations. Uh, e é muito bom, cara, na moral. Tomara que o TazerCraft abra live hoje. Mano, eles estão abrindo live todo dia, né? Está tá muito legal, cara. Muito massa. Ah, e ela faz live no YouTube, por isso eu nunca vi ela no Twitch, sim, ela faz live lá no YouTube. E se for relacionado ao Nether e por isso a cor vermelha no anúncio. Acho que não, mas pode ser, mas pode ser, não faz sentido a pessoa, só o espanhol e o inglês escutar o Nether, gente, tem que ser alguma coisa que, que, que crie ligação com o espanhol e o inglês, não, só eles escutarem, se não tiver ligação com isso é quase que nada, tipo, o chão era de quartzo, eu sei, mas tipo, eu Pergunta acho que não tem é, nada a ver. Por que? Já que, que tecnicamente o ovos são códigos por causa do Richas. Mas se não for isso, porque eles queriam eles vivos para quando a mãe voltar e agora querem que todos morram? Outra já que os ovos são de muito anos atrás, tecnicamente a federação congelou e conservou. Por que querem mortos agora? Ou a federação some com eles e racham eles manualmente mesmo? Desculpa, estou perdendo minha sanidade. Relaxa, relaxa, eu vou ler de novo porque eu tô me perdendo, tá bom? Uh... A pergunta é, por que, já que tecnicamente os ovos são códigos por causa do rixas. Não, mas como assim os ovos são códigos, gente? Mas não, mas e se não for isso, acho que não é. Porque eles queriam estar vivos, mas quando a mãe voltar e agora querem que todos morram. Olha o outro. Já que os ovos são de muitos anos atrás. Não sei, gente. Eu não entendi nada. É muita teoria que. Eu, eu, eu nunca considerei que os ovos, tipo. É, eu eu realmente acredito que, eu, que são ovos talvez fakes mas tipo o dragão ainda existe não sei o português escutou ou não o que o português o quê? o português não uh, ainda não foi confirmado tipo assim não, ele não confirmou e nem negou ele falou tipo assim qual foi é eu sei que eu sou louco mas dessa vez é o culpado não sou eu então tipo assim não foi muito assim uh... Meio que confirmado, ah, eu, não, eu escutei, sabe? Ou que eu não escutei. É meio que tipo assim, meio que ficou umbigo, né? Ô, tô tentando ver o que que, é, o que que mandaram aqui sobre o... Sobre o pack, só que não quer carregar, mano. A minha internet tá troll ou é o Twitter? Certeza que na verdade é o Twitter. Esse som foi você, já sabemos, N.A. Né? Pode ser uma luz de emergência, o chão de quartzo é da federação, talvez uma invasão, algum centro é da federação. Eu acho que, gente, eu acho que aquele negócio não tem nada a ver de canônico, sabe? Eu acho que não tem como vocês levarem o anúncio de evento meio que canônico. O chão é de quartzo, mas, tipo assim, qual que seria o sentido de ter um, um letreiro no chão com um horário aleatório dentro da história? Eu acho que não tem por que a gente levar aquilo como canônico. Just no se to see who is contacting Selbit. I wonder if it is the codes. If they will use him to gather information inside NINHO, since the code cannot get inside, and Bad was just discussing that there is a player weak point. Ah, uh, yeah. I I don't know if the the codes will try to get into the nino I think not. But Yeah, yeah, isso that is possible. Yeah, we have to wait for the for the for to for today. I'm excited and I'm I'm a fear. Eu tô com medo, tô animado ao mesmo tempo, não sei, gente. I I don't know. Realmente pode ser o dragão por causa que quando teve aquele som foi é, que fez o começo do RP dos ovos no server só tinha os mexicanos e os britânicos e os estadunidenses. E se esse som voltou e chamou a, a mãe de novo? Sim, cara, pode ser muito isso. Tipo assim, eu tô realmente acreditando que pode ser alguma coisa relacionada ao dragão, porque, cara, não tem muita outra coisa que liga os os, os espanhóis, os hispânicos e os anglófonos de formas que não seja o dragão. Tipo assim, o que, que a galera que fala espanhol e a galera que fala inglês que escutou que eles não estão escutando o resto? Tinha uma teoria que os sons é o hack do RG, estariam acontecendo agora dentro da lore. O hack do RG? Ah, gente, o que eu tava falando, né? Vocês estão usando threads, gente, é tipo uma rede social paralela ao Instagram. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Uh, é muito bom, cara. É tipo um Twitter. Vocês podem ver que é literalmente no Twitter, eu fiz o post aqui da live tudo mais. Uh, tô fazendo muita coisa. Eu tô postando uh, a maioria das coisas lá em português. Não, em inglês, quer dizer. Lá eu tô postando bastante em inglês, no Twitter também. Todas as minhas redes sociais vão ficar em inglês. Vou criar uh, redes focadas pro português, apenas pro português, mas só mais pro futuro. Então, se vocês quiserem me acompanhar no Threads também, me seguir lá no Instagram também. Se vocês quiserem, é só clicar nesse símbolo aqui do Instagram que você vai pro meu Instagram. Que você consegue ver o que eu tô postando e tudo mais. É bem legal. Se vocês quiserem conhecer mais sobre mim, né? Uh, tem fotos aqui. Muito legal. Uh, eu, eu, oh, na BGS foi muito legal, cara. Eu encontrei o BRKC Du, mano. Teve muita gente, na verdade, que eu encontrei. Daí tem uns stories aqui que eu postei pra caramba. Eu postei sobre a live, respondi umas perguntas. Então, se você quiser mandar uma pergunta no próximo stories... Uh, segue lá no Instagram, tá bom? É Ninja 10 lá também. A gente vai mudar de nome, mas é só mais para frente. Uh, teremos um novo nome novo. Eu sigo lá, ah, brigadão, velhinha. Ah, brigadão, brigadão. Uh... Deixa eu botar mais músicas aqui. Não tem na Europa? O que, o Threads? Eu achei que tinha lançado mundialmente. Sério, gente? Não tem na Europa? Em Portugal, tipo isso? Mas se o RP dos ovos fosse acabar por causa disso, por que eles adicionariam o sistema de ovos dos ovos começarem a rachar? Então, mas esse sistema dos ovos começarem a rachar nunca foi mexido, né? Tipo assim, os ovos começaram a rachar faz muito tempo já. E, tipo, não voltaram mais com isso. Os ovos pararam de rachar faz muito tempo. Era pro Richard já, já tá rachado, se fosse o tempo, assim. Ó, vamos ver esse clipe aqui que mandaram pra mim, que basicamente o PEC entrou no modo espectador, não sei. Finalmente carregou. Vamos ver. Mano, ele tá com a... ele tá vestido de vendes. Ah, é o Kaito furacão, né? Caraca. Ah, espera tá mutado. in something... no... <gasps> the image? No. What? Is there, is there like a reflection? Is it is it Ele tropeçando em lore. Quer ver? Quer ver que vai ser ele tropeçando em lore? May, may, Mike, maybe you can. Oh my, God. wait, did something happen? Yeah. Wait. Oh no, it... no, no no. Oh, no. oh, no. oh my I God, it here... happened, it happens. You what? saw, you saw, you saw, you saw, you saw. Por essa? Oh my God, what? <laughs> what? what? <laughs> que é essa? What the fuck is this? <gasps> Holy shit! Como que ele fez para conseguir ver o o o administrador invisível? Wait, I thought I was chasing itself. There was a person oh on your god. side. Oh my god. Wait, how's my how is there another? What the hell? What is what that? The hell? Wait, what the hell? What is this? Something happened Leo. with my bait Do you see this? One? Como que ele fez isso, galera? Tipo assim, como que ele conseguiu? Para quem não viu, para quem não entendeu, oh, não. basicamente tá vendo aqui? Tá o Mike, tem o foolish ali atrás e tem uma pessoa em branco aqui. É a skin de um administrador do server. Espelho com shaders, eu acho. Caraca, então ele pegou um bug, né? Então, basicamente, quando ele tira a foto com nesse espelho, ele consegue ver os administradores invisíveis. Caraca, velho. Os caras tão tropeçando em lore mesmo. É a TazerCraft, mano. O terror do QSMP, mano. Eles são o terror do QSMP. É, pode ser um conflito de mod. É bug, é bug. Eles não vão poder usar isso. Não é canônico, né? Eles conversaram com o Alen. Imagina. Deideira, doideira. Galera, eu vou ter que passar o AD agora, de meia, meia hora aqui na live, a gente tem que passar o AD. Então eu vou passar o AD e vou aproveitar esse tempo para ir lá tomar água, é, ir no banheiro. Aproveita esse tempo aí pra, também pra pegar uma água, um lanche, não sei. A gente vai continuar teorizando. E depois, a gente, depois do AD, né? Eu vou estar aqui de volta, a gente vai conversar e teorizar mais, tá bom? Eu vou lá no banheiro, esticar um pouco a perna também. Quase duas horas de live. E a gente vai vendo mais clipes. Se vocês tiverem mais clipes e mais coisas que vocês queriam que eu veja aqui na live manda na dm do twitter, tá bom? lá na dm do, do twitter eu vejo tudo e daí depois aqui quando a gente voltar depois do d eu vejo tudo que vocês me mandaram na dm. Já volto. Tô de volta, I'm back, guys. Como é que vocês estão? Pegaram alguma coisa pra tomar? Alguma coisa pra comer? Não sei. Eles estão com é, fantasia por causa da carreta furacão, galera. Pra quem não tá ligado, caraca, velho. Olha isso, que foda, mano. O Mopei, que tá aí no chat provavelmente. Não sei se o Mopei tá aí. Mopei, você tá aí? O Mopei fez uma arte para Léo. Eu não sei, eu não conheço muito da Léo, ele tá perguntando aqui se, se tá faltando alguma coisa. Vocês acreditam que tá faltando alguma coisa nisso aqui, galera? É uma arte que o Mopei fez. E é, mano, muito legal, cara. Tipo, como se fosse uma, uma logo pra uma loja de fotografia. Vocês acham que tem alguma coisa importante que tem que ser adicionada ainda? Tem kelp, tem banana, tem o totem. Tem o, o, o Cogumelozinho. Mano, que pica, né, velho? Eu vou mandar o perfil dele aqui, gente. Sigam o Mopei. O cara... Ó, ele tem também o Datalula. O Mopei, você tá postando lá, mano? Eu vou compartilhando com a galera, hein, velho? Ó, depois eu compartilho isso aqui. Mano. Muito foda, cara. Na moral. Muito foda. Tá perfeito, né? Tá perfeito. Acho que não tem nada a adicionar, não. Cara, é muito legal essa arte, o Mopei. Tipo assim... Olha os detalhes, mano, isso aqui, velho. Muito bonitinho, cara. Na moral, se tu continuar fazendo e postando lá, velho, a galera. A galera vai, tipo, conhecer muito tu, velho. Muito legal, cara. Na moral. Só continuar fazendo que tu tá num, num caminho muito bom do Twitter lá, velho. Tipo, a galera... O fandom do, do QSMP vai te amar, mano. Se tu tá curtindo desenhar sobre o QSMP, só continua, mano. Que... Uh, a comunidade do QSMP vai te abraçar muito, velho. Qual a roupa pra gente seguir? Eu vou mandar aí no chat, galera. Vou deixar fixado, na real. Daí vocês sigam aí. Vou deixar fixado por 5 minutos: Dez. Não, é 5. É. Muito poggers! Daí uh, é isso, né? O que eu tava falando é que eu tô usando mais o Threads também, galera. É tipo um Twitter do Instagram que eu acredito que vai começar a ficar mais famoso que o, tu, que o Twitter. Porque o Twitter tá numa decadência ferrada. Então eu vou começar a usar bastante o Threads. Sigam lá para garantir que vocês vão continuar acompanhando o conteúdo. Uh, o Threads, vocês querem o link do Threads, galera, que eu, que eu enviei no chat. Uh, eu queria poder que... Eu queria que, que não tivesse bugado o Sunger Crash, mano. Queria que vocês pudessem estar enviando os, os, as músicas. O chat bugou? Acho que bugou. Não, não bugou não. Não bugou não, não bugou não. Tá safe, tá safe. Uh, tem mais alguma coisa que a gente tenha que teorizar hoje? Magia nos meus ossos, mano. Bugamos? Não, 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 tá certo, tá certo. Ahn. Uh, o que, que mais aconteceu tem o kayak deixa eu ver se o forever postou alguma coisa no instagram oh. nossa aqui ó postar aqui ó eu acabei de ver aqui kayak isso é, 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 é muito foda ele, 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 ele tirou um tempo para conhecer todo mundo e estava muito tranquilo uh, com as pessoas tipo muito, muito relaxado com as pessoas é, eu, eu quero chorar. Ele falou tipo assim, eu quero, eu quero ter certeza que todo mundo vai conseguir tirar uma foto. Não quero, não quero aprestar todo mundo, mas a uh, ser um negócio mais rápido para todo mundo poder tirar uma foto. Então, tipo assim, eh, é, falando pra galera tipo tirar foto, e gente conversar um pouquinho e daí para outra pessoa tirar foto e tudo mais, Pra todo mundo ter uma chance, sabe? Muito legal, cara. Deixa eu ver se o stories do Forever, se ele postou alguma coisa. Não, não, o Forever não postou nada ainda, galera. Galera, é, vocês aí que estão me escutando. Essa é a primeira live de alguém aí que tá me, que tá me conhecendo agora, que nunca assistiu, assistiu nenhuma live. Tem alguém na minha live que tá pela primeira vez aqui? Caraca, bastante gente, hein? Que legal, que legal, que legal. Vocês querem que eu me apresente? Vocês querem que eu, que eu faça uma breve apresentação para vocês me conhecerem? Geralmente quando a live dá uma, um pico de visualizações, eu geralmente pergunto para a galera e vejo se eles querem. Porque é muito legal. E tipo, eu sei que a maioria da galera que tá por causa do Twitter, pelo pelo mas eu queria me apresentar um pouquinho, apresentar sobre mim e quem é quem é o Ninjas, quem que é o criador Ninjas. Tá, eu vou me apresentar então. Deixa eu começar. Bom, meu nome é Guilherme, eu tenho 19 anos. Eu sou um criador de conteúdo de Minecraft. É, eu gosto muito da comunidade do Minecraft. E de um ano para trás aí eu comecei com um projeto de começar a migrar meu conteúdo para inglês. Meu objetivo é realmente começar a, a criar conteúdo em inglês para conseguir mais oportunidades de criação de conteúdo. E com, quem sabe até, no futuro, representar o Brasil lá fora, participando desses eventos, porque. Acaba que não, não acontecia muito isso O que eu sempre tá sendo a primeira oportunidade do Brasil ser representado lá fora E cara, tá sendo assim perfeito, cara Tá, mano, muito foda Então, a minha ideia é realmente criar conteúdo em inglês Pra mais oportunidades e tudo mais Eu gosto muito de jogar Minecraft Hardcore É um, um modo de jogo assim que eu gosto de jogar Então assim, se vocês já viram a live do Fuse, ele joga bastante Hardcore lá uh, E a vibe da live dele, cara, é muito boa a galera chega na live dele e, e, tipo, renova o sub e conta sobre a vida. Tipo, por exemplo, eu tava lá assistindo uma vez a live dele, e ele chegou e falou, tipo, um viewer lá chegou e renovou o sub e falou, mano, eu consegui uma promoção no meu emprego, Fiusa Daí o Filza vai lá e comemora junto. É um ambiente muito fofo, muito agradável que ele construiu na comunidade dele, do Filza. E é isso que eu tô querendo fazer na minha comunidade também. Construir a minha comunidade de, do, da criação de conteúdo, meus seguidores, se todo mundo, tipo, é em volta do amor. Ser totalmente contra ódio e tudo mais, discurso de ódio e tudo mais. Então. Se você gosta de QSMP, uh, Minecraft Hardcore, Comunidade Fofa, e aprender novas línguas, porque daqui a pouco a gente vai até fazer Duolingo na live. A gente. Você estar no lugar certo, mano. É isso. Eu sou streamer, mas não sou um streamer famosão, não, Felipe. O, o Felipe mandou assim: Gui tem 19 anos e é streamer. Eu tô 19 anos e tô sofrendo estudando. Ah, velho, eu, eu tenho medo de dar tudo errado, sabe? Porque eu não tô estudando, eu tô perdendo tempo aqui fazendo live, mano. Turma de 2005. Uh, nice, nice. Tu então, então é um ano mais novo que eu. Essa comunidade já tá tão fim educada, vai se manter assim. Vambora, vambora. Então é isso. A uh, minha ideia é migrar meu conteúdo para inglês. Em breve, todos os meus posts do Twitter vão estar tá em inglês. Eu estou fazendo essa migração de forma gradual e devagar. Uh, no futuro, eu quero voltar a produzir conteúdo em português, igual o é ele faz. Ele tem um canal em espanhol e um canal em inglês. Só que por agora eu não consigo, galera. Eu só, eu só sou um. Eu estou editando todos os meus vídeos. Eu faço tudo sozinho no canal. Mas quando tiver funcionários para me ajudar, uh, uma equipe para isso, eu pretendo sim voltar a focar no, no canal português. Mas por enquanto, o foco principal. Infelizmente vai ter que ser só no inglês. Cara, e se eu te falar que tu é muito minha inspiração, Ninjas? Eu também tô pensando em ser streamer também. É, que você seja é muito famoso no futuro. Valeu, Fálio. Ofélia. Brigadão de verdade, velho. Eu fui muito feliz que eu tô inspirando alguém. Isso é muito, muito legal. Muito, muito obrigado. Isso é muito foda. Vocês curtiram a ideia? Tipo, o que, que vocês acham dessa ideia de migrar o conteúdo? Eu quero manter interações em português na live. Eu tô até aprendendo espanhol também. Então, quem sabe no futuro tem interações, por exemplo, quando as lives já tiverem 100% ingleses, inglês, eu vou colocar uma interação tipo assim, vocês esgatam para eu falar 5 minutos em português, eu não posso falar inglês durante esse tempo, ou 5 minutos falando em espanhol, porque eu tô aprendendo. Eu também quero aprender japonês e francês, então aqui na live sempre vai ter um momento que a gente vai fazer o Duolingo. Então, a gente faz uma tarefa do Duolingo em live, uh, pra para aprender alguma língua nova. Eu tô fazendo o espanhol agora. E é isso. Apoio, é uma boa, apoio, eu achei muito legal, mas né, eu tipo muito Fico feliz, gente. É uma coisa meio diferente, então é tipo meio riscado de não dar certo, mas é meu sonho, então eu vou fazer. É uh, uma, uma coisa assim que, tipo, cara, eu não me vejo fazendo outra coisa, então eu vou continuar, vou, vou investir nisso e embora Ah, fiquei sem ar, mano, falei pra caramba. Se tiverem perguntas, manda aí que eu respondo, porque eu sei que deve ter ficado umas dúvidas aí, que seria legal vocês perguntar, né? Então, só perguntar aí. Life Poliglota, exatamente, eu quero criar Se eu fosse dar características para minha live Seria, aprender novas línguas Minecraft Hardcore QSMP E E fofo, sei lá, fofo Quatro características que Descrevem minha live seria, QSMP Fofo é, Hardcore E línguas novas É, comunidade em volta do amor pra Que pra eu mim, digo, não, né? comunidade fofa na verdade, a palavra certa seria comunidade, né? Porque uma comunidade já é assim. Meio que já passa essa ideia de união. Hidratação. Vou beber água. E também, eu esqueci de falar. No futuro, quando eu começar a migrar realmente 100% do meu conteúdo, eu vou revelar um nome novo. Eu tenho um nome novo guardado já que vai ser um o meu nome novo, que vai ser focado para público inglês. Eu vou criar os canais em português com o nome Ninja10. Então Ninja10 vai ser o criador português e o nome novo vai ser o conteúdo do canal inglês. Então o nome novo ainda não tá revelado. Em breve, em breve revelaremos. Daqui uns dois meses provavelmente. Eu ainda estou vendo, tô, tô fazendo no meu ritmo para não acabar meio que colocando os burros na frente da carroça, carroça na frente dos burros, não sei. Uh. Uh, então eu tô indo na calma e vai ter nome novo revelado em breve. E é um nome assim que eu, cara, eu amo de paixão esse nome novo. É um nome muito foda que eu vou explicar o sentido dele para vocês. Uh, a ideia, a ideia do ninja se continua. Foi uma mudança bem sutil. Só que não vou falar muito para vocês não adivinharem e não e não não ficarem muito ansiosos. Relaxa que com o tempo vocês saberão. Vai ser muito legal. ai. ai. Cleitinho, Clay Cleit Wellington, Cleitinho. Comunidade unida, perfeito. Somos fofos. Let's go, let's go. Louco, so oh, cool. CEO, CEO, Acho que é, não, é Caio. Que é o c a o just I subscribed. Know. How can I say your name, man? Uh, let me see if you are Portuguese. Ah, você you you're Brazilian. Ah, uh, Caio. Brigadão, mano, pelo sub, de verdade. Espero que você goste do canal. Uh, se quiser, entra no nosso Discord. Lá no nosso grupo do Discord você vai ter vários e vários benefícios por ser sub. Em breve teremos um novo grupo do Discord. Focado no, apenas no inglês. E, cara, tô bem animado. Quem for sub vai ter acesso ante antecipado. Provavelmente daqui dois meses eu posso mostrar pra vocês. É porque eu preciso revelar o nome primeiro. E daí eu revelo o Discord. Daí eu revelo muita coisa, cara. Quando eu puder revelar o nome... Se vocês vão saber muita coisa que tá acontecendo. Muita coisa. Mano, eu amo essa música, velho, na moral. Cara, eu tive que sair do Twitter e do Tumblr, porque geral tava escrevendo é, angústia. Como assim? Você, tipo, deu um tempo do Twitter porque a galera tava meio que triste? Quando você vê alguma coisa assim, dá, muta a pessoa, ou, ou tenta fazer o Twitter entender que você não quer ver isso. Ou, tipo... Eu recomendo também usar o Threads agora. O Threads tá um ambiente bem legal. O Threads tá bem mais, tipo assim, é um Twitter mais family friendly. Uh, eu acho que não vai ter tanto ódio lá no Threads, porque estão moderando bastante. E é tipo um Threads, ele é tipo o Twitter do Instagram. Eu tô gostando bastante de usar, hein. Você toca algum instrumento? Eu tô querendo, eu queria muito aprender violino ou piano, mas não, não toco nenhum atualmente, gente. Não, não tenho servidor, galera. Infelizmente não tenho servidor de, de subs e nem nada assim. Porque dá muito trabalho. Quem sabe mais para frente, quando eu tiver uma equipe, igual o Forever tem, uh, eu consigo fazer isso. Mas, por enquanto, não. Não conseguiria. Uh, dá muito trabalho mesmo. Mano, sempre que tem algo que eu, não, que, eu queria, que eu não queria ver, eu silencio a palavra. Ajuda muito. Exato, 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 exato. Eu não sei se vocês sabem, uh, mas eu tenho um site. Daí, tipo assim, lá tem os meus bondaries e tudo mais. Então, tipo assim... Por exemplo, tem umas palavras lá que a galera sempre usa, tipo, quando acontece alguma coisa ruim, eles falam que vão uh, morrer, entendeu? Tipo isso. Eu, mano, bloqueei todas as palavras existentes disso aí, véio, porque eu não gosto. Não. Daí nesse site aqui, ó, vocês podem ver mais sobre minha, meu objetivo como criador de conteúdo. Ah, sobre conteúdo, o criador, meus objetivos, as perguntas frequentes. Ele, é um site ainda que está incompleto, porque eu vou adicionando conforme a necessidade, mas já tem bastante coisas. Tem Bondaries, tipo assim, ah, quais são os meus pronomes? Não, não está ok. Uh, é, fanarts. Piadas. Link, eu vou mandar aí. É bem legal, mano. Tô bem feliz de, tá, de ter feito esse site, porque. Deu trabalho pra caralho, porque eu fiquei tipo umas duas semanas fazendo, mas tipo. Um Mas deu certo. Just a second guys. Uh, Só some, um some pouquinho, peraí. Tá fixado aí no chat uh, o link, se vocês quiserem ver. Tá aí. Deixa eu ver o chat. Deixa eu ver o chat. Nessa parte ele diz que é inacreditável que o Forever é mesmo. Peraí. Ah não. Ah tá, ali uma mensagem antiga aqui. Ah, tá. O Gabs falou assim. É, lá, lá, faz tempo que ele mandou essa mensagem. Que eu tava perguntando o que que. Eu não tinha entendido que, que o que o R. tinha falado pro Forever no Stories. Ele basicamente falou que é inacreditável que o Forever é o mesmo no RP e na vida real. <laughs> muito bom, na moral. Forever falou em live que ia pra TwitchCon só pra conhecer a galera do QSMP, porque provavelmente ninguém ia reconhecer ele. E hoje ele é tirando foto com um monte de fã do evento. Cara, muito legal, né, VK? Muito legal, mano. Você já viu o Regret? Aquela animação do QSMP? Sim, a gente viu no segundo dia que saiu cara muito bom cara muito bom o, o, o torrente ele é muito bom cara Ué, deixa eu ver o cara o cara já tem a própria wiki muito zica. É tipo isso né é tipo isso lá mais ou menos né? mais ou menos mas é isso se vocês tiverem sugestões do que a, do que adicionar né tipo ah eu queria saber sobre alguma coisa sobre você ninjas faltou uma pergunta lá que eu queria muito que você colocasse no seu perguntas frequentes manda na minha dm do twitter eu, considero, eu leio e analiso se vale a pena colocar no site lá, daí talvez eu coloque lá no site. E olha que legal também, acho que, acho que eu não mostrei em nenhum momento da live hoje. Tem isso aqui na live, ó. Quando eu saio para ir no banheiro, eu, te, eu te esqueci de ativar isso aqui. Eu deixo isso aqui, daí ele pode ser que ele bata no cantinho da live, mas até hoje nunca bateu, então não sei. <laughs> eu vou deixar rolando aí. Olha lá, quando ele bate, troca de cor. É muito legal, cara. É muito legal, é, porque pode dar ajudar é, ca caso alguém não saiba exato. E principalmente a coisa dos bonders é uma, uma coisa muito importante, sim. Para criador grande, tipo assim. Botar limites na comunidade, tipo assim: ah, não façam um desenhos sobre o meu personagem nesse FW. É muito bom, porque. Uh, ajuda, né? É, evita problema no futuro. Gente, se for impossível bater no cantinho, eu não sei, Felipe, porque não foi eu que fiz o programa. Supostamente é para bater, né, no cantinho. Não sei se existe essa possibilidade, tipo assim, do negócio nunca tocar no canto. Ou, sei lá, só de depois de 40 minutos batendo que ele bate. Não sei. Você tem que reparar se ele sempre faz o mesmo caminho. Se ele sempre faz o mesmo caminho, aí é paia. Sim, sim, Belly. Eu sempre tô jogando jogos diferentes. Essa semana a gente jogou Valorant, Hollow Knight. Ahn. Uh... Fortnite teve bastante jogos diferentes. A gente sempre joga um joguinho diferente de vez em quando, mas em geral a gente foca no Minecraft. Eu consigo adicionar comando para pôr o site aí? Eu acho que já tem. Não, não é fac, é PC. <laughs> Mano, virou um emoji. Não sei, gente, depois eu arrumo esse comando de site, mas é exclamação CMD ADD Daí você bota o nome do comando e o que, que o comando é fazer. Então tenta aí, tenta aí oh, oh, skill, oh, batatinho, oh, <laughs> o skill, ou batatinho, ou bunny. comando virou um emoji, viu, não não? Gente, não sei porque hoje os, os alerts não estão tocando, cara. Um, se tiver bugado, eu vou arrumar na próxima live, tá bom? Não sei por quê. Ah, acabei de dar a mensagem do Ca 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 Caio. caiu, ah, caiu. Não sei. Eu, eu, eu sempre leio diferente. Você falou certo nome, vou entrar lá. tranquilo.brigadão, brigadão, mano. Espero que você goste do Discord lá do grupo. E é isso. Lembra que pra você pegar os benefícios você tem que ter sua conta vinculada, tá bom? Tem que ter o Discord vinculado ao Discord. Daí você vai lá nas configurações do Discord, vai ter uma aba chamada Conexões e você conecta suas redes lá. Eu recomendo conectar todas porque é muito bom, mas se você não quiser, não precisa. Uh... E é isso. Cara, o título da live do Taser do, do, do ontem tava La Realidade é Una Broma? Era isso? Muito bom, cara. Talvez eu deixe isso aqui todo, toda a live rolando. Não sei se é bom. Porque eu quero muito ver isso aqui batendo no canto. Talvez a gente faça uma live que isso aqui não seja desativado só pra ver se ele vai bater no canto ou não. Porque talvez seja só depois de um tempo exato, sabe? Deixa, você curtiu? Curtiram? Deixa aí, eu posso deixar ali menor, acho que menor acho que foi melhor. Assim fica muito ruim, né? Assim fica muito ruim, né, galera? É, fica muito pequeno, mano. Vai ter que ser esse tamanho aqui mesmo, hein? Ah, não, diminui um pouco, né? Acho que eu consegui diminuir um pouco. Diminui um pouco, né, galera? Ó, porque agora tá 30. 35, agora foi pra 30. Agora tá legal, né? Tá legal, tá legal, tá legal. Pronto. agora tá bom. Agora tá bom. E não bate no canto, que agonia, mano. Esse pack só demora, velho. Pra caralho. Não sei, gente. Não sei, pra mim é igual. Ele diminuiu bem pouquinho. Eu, eu diminui 5 cinco, cinco unidades. Cara, eu tô, muito, eu tô amando ser mais ativo lá no Instagram, gente. Ontem eu postei muito stories. Ah, uma coisa também. A Twitch anunciou stories. Ou seja, vai ter stories dentro da, da Twitch. Eu não sei se vai ser bom. Eu espero que... Eu vou postar, eu vou, ter, eu vou ter mais uma rede pra postar, mano. Eu tô sobrecarregado. Mas é. Eu vou, eu vou postar em tudo. Stories, vai ter stories na Twitch, mano. Bateu? Não sei. Eu achei que você tava falando. No way! Stories! Meu Deus! Mas não, vocês estão falando aqui tipo assim. Meu Deus, bateu no canto! Foi muito quase? Nossa, mano. Eu achei que vocês estavam falando sobre mim. C vocês estão distraídos com o bagulho aqui, velho. Olha. Esse negocinho que tá tendo mais atenção que eu, velho. Bateu sim, não. Não bateu não. Alguém clipa aí, eu quero ver. Eu quero ver se bateu. Ah, os caras, os caras estão muito distraídos, os caras. Ai, não, mano. A legenda funcionando. Yeah, yeah, it's working. The subtitle is working. Okay, nice. The, the, the caption. I don't know the difference of caption to subtitle. I don't know. Really don't know. For me, it's <laughs> quite the same. E aí Richas, e aí cabeleireira do Felipe Neto. Não sou Richardson, tá? Só para deixar claro. I'm not Richardson. I'm not Richardson. Hey my poggers, bro! Hi, Artek, how's it going? Back to stream? Como é que está, Artek? Bom, bom? Bem-vindo à live, mano. Ah, a galera tá toda vidrada com esse bagulho aqui, mano. O então, galera tá loucona no chat. Vai ter que escrever na testa que não é o Riches. Pois é. Será que, Será que tem como eu criar um filtro? Que ele. Tipo, igual do Instagram, que ele detecta meu rosto e bota um holograma assim, ó. Não sou o Richas, daí ele fica seguindo meu rosto quando eu mexo. Ia ser é muito legal, cara. E, e, ele é o Richas, galera. Eu confirmo, eu sou o Dapper. E ele é o Richas. O, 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 então vamos ver, vamos ver. Acho que a batatinha. A, batati, a batatinha é a POM. Faz muito sentido porque ela tá. Ela, ela é pro player no Dolingo. Ela sabe falando vocês, não é? Não sei se ela sabe, mas. Viu só? Não negou. Ó, oh, o aí no chat ele é o gag, ó. Bateu? Deixa eu ver aqui, vamos ver. Vamos, re vamos fazer react de um clipe da minha live de um minuto atrás. Vamos ver se bateu no canto. O oita, olha isso. Deu até. Deu até um, um. Uma confusão mental aqui. Ó. Eu tô amando isso. É... <laughs> pera, eu tenho que desativar o que tá rolando agora, pera. Ó, esse aqui, ó, esse aqui. Vamos ver se bateu. Mais ativo lá no Instagram, gente. Ontem eu postei muito stories. Ah, uma coisa também. A Twitch anunciou. Cara, foi quase, hein, mano. Cara, foi quase, hein, mano. Mano, ó. Ah, fui. Ele, ele mudou pra duas cores, tá vendo? Ele mudou de duas cores. Ah, fui. Mas foi muito quase, mano. Pui. Ah, fui. Gorilas é muito bom, cara, na moral. Foi quase, quase. Mas tipo assim, se não tivesse clipado, é tipo aquele gato do de Schrödinger Se você não abre a caixa, você não sabe se ele tá vivo ou morto. Ô louco! And Zero died just cheered one EU, Eu também. Eu também. Acho todo mundo. Cara, mano, hoje vai ser foda, cara. Hoje vai ser foda. Ô, brigadão, Skill. Caraca, ficou muito bom o comando, velho. Muito obrigado, obrigado, obrigadão. quando muito bom, usou até variável, velho. Uh, gente, eu vou ter que passar o AD agora, tá bom? De meia-meia hora aqui na live, eu tenho que passar a propaganda. Vou passar a propaganda. Uh, vou beber água, vou encher a garrafa porque já tá acabando a água da garrafa. E daí a gente volta e continua conversando sobre o SP. Vou deixar esse negocinho aqui ele batendo nos cantos da tela. Vocês podem ficar vendo, se vocês não tancarem o AD. E a gente volta e depois a gente vai conversando mais sobre o que tá acontecendo com o SP. Uh, duas pessoas da Suíça na live? É verdade, né? Eu esqueci disso. Tem como a gente ver quem tá assistindo a live, ó. Se ele carregar, né? Não sei se vai. Não vai ter dolingo? Vai, a gente faz dolingo depois, pode ser depois da, do AD. Olha que legal. That's so cool, guys. I don't know if there's anyone there that is from... I don't know the name in English. Switzerland, or Portugal, or... Kingdom... US, boi, German, be welcome. I, I, I'm really glad. Ok. Uh, vou lá beber água. Vou dar uma pausa na live agora por causa do AD. E daí depois uh, a gente volta e faz uma lição de Duolingo Espanhol, tá bom? Vambora? Let's go, let's go! Já voltamos, galera. Vou deixar a música tocando aqui pra vocês. Aproveitem. Aproveitem para beber, beber uma água também. Bebam água. Não me dá doxing, não, não. Relaxa, relaxa. Vambora. Break de ir, mas uh, se chegar ainda tiver stream eu volto, se cuidem, até depois, Felipe Boa, bom final de semana para você, bom sábado E brigadão pela presença de verdade, mano, muito obrigado Mas Indião, tomei off do QSMP recentemente, peraí, deixa eu ler a mensagem, você mandou alguma coisa antes e eu não li Ah não. não, não, não sei se teve Não, não, essa é a única mensagem, tá bom uh, Tomei off do QSMP recentemente, me explica aí o que vai acontecer esse negócio do Bluebird, que eu não faço ideia do que é. Basicamente, o que a gente sabe é que o céu recebeu uma missão de alguém anônimo, que a gente acha que é os códigos, que mandou a mesma mensagem, para ele observar o Bluebird, que ele usou o pronome feminino, her, então provavelmente é a Jaden, quase certeza, 100% de certeza, quase. Então, ele tem que observar a Jaden, e provavelmente ela vai interagir com o Kurut hoje, e o céu vai ter que observar e an anotar tudo, e ele não pode falhar. Se ele falhar, ele nunca mais vai ver o Richardson. Ou o Richardson vai morrer, que eu acho muito aleatório, muito sim quebrar a série no meio assim vai ser muito bosta. Eu acredito que o Richardson vai ser sequestrado se ele falhar. Então uh, eles vão ter que observar Jaden. Basicamente é isso. Tem muito contexto se você quiser o, o Artek. Volta no VOD ou espera sair o VOD no YouTube. Tem um momento aí da live que eu que eu, eu destrincho totalmente o que aconteceu nesses últimos sete dias. É bem rapidão, é tipo uns 10 minutinhos dois explicando tudo. Falhar nesse contexto é ele ser descoberto. Ou a Jaden olhar ele, provavelmente. Alguma coisa assim, Linus. Não sei o que seria ser o que falhar, porque ficou muito em aberto. Foi tipo uma mensagem em código, então. Não sei. Creio que deve ser só tática para aumentar a audiência do Cassum que tava caindo nesse negócio de eleição. Não vamos fazer nada gigantesco até a eleição acabar. É, realmente, pode ser. Olhando no olhar de criador de conteúdo, sim. A Jaden não pode perceber ele, né? Eu meio que eu acho meio difícil. Sim. É, vai ser um pouco difícil. Se o Ishas for sequestrado, Forever entra no server lá na França mesmo. se para resolver essa porra, sim. Mano, mas como que o server vai associar Bluebird a Jaden? Então isso que é o problema, ele não sabe, cara. É, a gente vai ter que esperar, a gente vai ter que esperar para ver o que vai acontecer. Ele não sabe que Bluebird é Jaden. Ele só se ele tomar meta game, velho. Não sei. Mas isso é parte do jogo. Se ele não sabe, ele não pode usar metagame. Então, tá, faz certo. Tá certo. Voltei. Bem-vindo de volta, alguém. É o aleatório, na verdade. Né? Mano, tem várias aleatório. Tem duas pessoas com esse nome. Alguém aleatório. Tem duas pessoas com esse nome. Gente, se vocês quiserem, por favor, botem o nome que dê é pra identificar. Bota um nickname seu, aleatório. Sei lá, se você não quiser identificar, aqui um code nome. Sei lá, pudim. Pudim amassado. Sei lá. Não sei. É porque fica muito difícil de reconhecer, mano. É um nome muito popular, exato. Ele sabe que é alguém que usa pronomes femininos e considerando que tem poucas pessoas que usam pronomes femininos, acho que ele vai saber identificar. Cara, é verdade. É, isso é bom. Isso é, isso é bom. Isso é bom. M vou mudar para o batata frita. Para ter mais de uma para ter mais uma batata, vai ser o, o chat das batatas. Ah, é, vai ser bom, vai ser bom. Galera, é Acho que tá bom, uh, a gente vai voltar a teorizar já já. Mas bora fazer a nossa lição diária do Duolingo? Porque senão, se eu não fizer agora, eu vou perder minha ofensiva, cara. Bora fazer uma liçãozinha de espanhol? Bora, bora? Você viu que o Forever apareceu na live do tubo e ele inclusive tentou cumprimentar ele, mas o Forever não viu? Sério? Você tem clipe links? Manda lá no Twitter, na DM do meu Twitter. Por favor, eu quero ver, mano. Ou tipo a minutagem do, do VOD e tudo mais. Alguém muda aí pra Duolingo, galera? Categoria da live, dos moderadores? Ó, vamos lá. Vamos lá fazer o Duolingo. Ó, lição difícil essa aqui, hein? Mano, na moral, eu, eu gosto muito do tubo, velho. Eu gosto muito da live dele, mano. No, mano, muito legal, cara. A vezes, meu amigo e eu estudamos los martes. Uh as veces mi amigo y yo estudiamos los martes. Martes I think is Tuesday. I think. Um sometimes um, I no. My friend and I is on Tuesdays. Nice. Uh, Gee, I also uh, collected information for for you. Jaden said she would kill an egg uh, if he, it means bringing back b bringing Bobby back. Jaden has a blue bird given to by, uh, by her to her to by the Cucuruchu. The bird is uh, uh, <sighs> people are, are are prediction if I will if I will finish the the. the Duolingo with a hundred percent score, man. Jayden said that she would come in today and she has something important to do. Yeah, I'm excited to see what happened. Uh, I'm really excited. So let's go, Maria Maria e Carla. Uh, Usted son amigas. Uh, eu vou esperar a aposta acabar porque se eu errar aqui vai ser troll. Então eu vou esperar a aposta acabar. Pera aí. Tem que esperar a aposta acabar. Vamos esperar a aposta acabar, porque senão vai ser troll 100% apostei 500 em você. Vambora, vambora. Eu confio. Apostem aí, galera. Apostem, apostem! Chat, alguém pode ir atualizando... Uh, se postarem algo no Twitter. A gente vai ficar vendo aqui. Eu acho que por enquanto nada. Vocês me avisem aí se alguém postar alguma coisa, galera. Pronto, a prediction foi fechada. Foi. Valeu, valeu. Eu sou muito burro! Eu sou muito burro! Reco recomeça a prediction. É, quer dizer, dá o resultado, né, pra quem yeah, e... E aí eu E faz, e faz, e faz, e faz Bota, Faz mais uma só aqui Tipo assim, ele vai errar de novo? Will he... Miss again? Quantos chefes Tiene este negócio? How many bosses... Does this business have? Does this business have? Vai galera, apostem aí. Não confia mais, eu tô ligado. Eu peço perdão por isto. Eu não. eu, Às vezes eu erro umas coisinhas básicas, gente. Eu tô aprendendo ainda, tá bom? Tenho isso em mente, eu tô aprendendo. Estou aprendendo ainda. You were so close, yeah. It was like for two letters. Ustedes, I just put usted. I was a little dumb because it was obvious that it was the plural. So yeah. We trust you. Let's go. Confie em mim, galera. Agora eu não vou mais errar. Não vou mais errar. Nossa, eles estão postando muito no sim, cara. Na moral. Nossa, mano. Nossa, cara. Ô, oh, na moral, quem, se, eu, se eu errar, se eu errar mais uma, ferrou. O Vinas perdeu o ponto pra caralho, mano. O Vinas tá aí, velho. Na moral, oh. Vinas, você tá meio lascado se eu errar um, hein. Meu Deus, tô com medo agora, velho. Salve, salve. Nem vem, não vou errar, não vou errar. Relaxa, relaxa, confia, confia. Se errar, eu fico rico, rico assim. Pra caralho, mano. Ai ai, tô com medo. Eu vou até botar música de tensão aqui, mano. Essa música é muito boa, cara. Eu vou... Meu gato arranhando na cortina ali. Cortina não, no sofá. Ai meu gato tava trolando muito, velho foi a, a prediction tá aberta galera? Tá a predictions foi foi fechada. Uh, how many bosses does this business have? Quantos tiene este negócio? Amén. Amén. Mi padre siempre trabaja los fines de semana. De. Me. De. Nosotros somos el señor Rivera y el señor Castro. Nosotros somos el señor Rivera y el señor Castro. Ay <laughs> ay. Ah. Tacoma. Señores. Gómez y e. Flores. De dónde son? Ah, espera. Son. Puta merda! Eu sou muito burro, véi. Ah, véi, na moral. Ah, mano, na moral, véi. Tava indo tão bem, véi. Tava indo tão bem. Ah, mano, na moral. Acho okay, que agora a melhor coisa pra semana. fazer... Faz o seguinte, faz o seguinte. Abre uma aposta que tipo assim. Ele vai terminar essa lição com mais de mais de 80% de acerto, porque, tipo assim, agora deve estar tá uns 90, 85, por aí. Então, tipo, tá quase caindo para 70. Então, caindo de 80, na verdade. deve Com certeza estar tá mais de, de 80, mas, uh, no final ele mostra a porcentagem, a gente vai saber. Então, faz a aposta relacionada à porcentagem, se vai ser pra baixo de 80 ou não. O Venus, ele tá, ele tá gritando aí, mas, assim, ele, ele tem muito ponto, cara. Não, Vinas, essa aqui é uma lição difícil, mano. É mais complexa. Tá ok. Vou esperar agora. A aposta tá rolando. Fiquem. Apostem novamente aí, que agora é uma aposta que vai até o final. E vambora. Errei e ganhei o Worth? Como assim? Entregaram errado, será? Gente, vocês entregaram certo? É. Pra, pra mais do que 80, galera. Pra mais do que 80, você tem que acertar pra mais de 80. Mano, entregaram errado, cara. Gente, eles entregaram errado. Ah, não. Não, não entregaram, não. Ah, não. Então tá certo. Então o Vinas, ele, ele duvidou. Então, nossa, eu tinha entendido totalmente errado qual que era a ideia da, dessa aposta. Oh, will he get one more question wrong? Daí o Vinas duvidou e ganhou pra caralho. Só que se eu tivesse acertado, o Vinus teria perdido muito. Entendi, então eu tava ao contrário, eu entendi. Eu achei que o Vinus tinha perdido muito ponto. Nossa, agora eu entendi. Nossa, nossa, eu buguei totalmente, cara. Ok, ok, thank you, thank you, Ganso. Thank you so much. Ó, oh, ok. Vamos lá. Ah, tá terminando, tá terminando a aposta. Vocês têm os últimos segundos, mas já fechou, fechou. A foi finalizada, vamos lá. Por que trabajas los fines de semana? Por que Porque trabaja trabajas Los, los fines fins de, de semana. semana. How many universities does Boston have? Uh, quantas, quantas universidades, universidades Boston tem? Tiene? tiene Boston. Ah, tá, vamos relaxa, relaxa, vai dar bom, vai dar bom. Tiene Boston. Boston. Wow. Mano, que é, essa parte Nosotros de tipo, gramática de do espanhol é bem difícil, hein? Nosotros somos de la ciudad. Nosotros, Nosotros somos, somos de, de las la ciudades. Ciudad. Nosotros somos de la ciudad. Sí. sí. Ellos, Ellos siempre, siempre estudian, estudian para, para la clase. La clase. Elas nunca estudam nos fins de semana. Elas nunca estudam. Não nu... Alô, Alô? Obrigado pelo Prime Vinas. Louvinho just subscribed with Prime. Carol meu salve. Salve Vinas. Salve da coroa do Prime. Brigadão, brigadão de verdade. Uh, tem os benefícios no Discord e é isso aí. Let's go, let's go. Elas nunca estudam nos fins de semana. los fines, fines de, de semana. Mensaje. No. semana. Well, how many bosses do you have does this business have? Cuántos ¿Cuánto jefes jefe tiene tiene este negocio? Negocio? Okay. Ustedes um, Señores, señores, y, y Flores, Flores, ¿de dónde, ¿Dónde ustedes son? Ustedes son. No, son ustedes. Ustedes. Nice. Uh, ¿cuántas, ¿Cuántas universidades, universidades tiene, tiene Boston? Boston. Ok, ok, let's see the... Vamos ver a porcentagem, vamos ver a porcentagem 80% Vambora, consegui, consegui Consegui, quem apostou Não, ferrou, se ferrou Perdeu ponto Agora O sim que ganhou Não Os believers Ganharam, os believers Ganharam, vambora O que, que vocês acharam? Legal né Todo dia a gente vai fazer uma lição aqui na live, uma lição de dolingo. Vai ser de espanhol, umas vezes vai ser japonês, depende do que eu estiver fazendo no dia. E hoje foi espanhol. Geralmente vai ser espanhol, tá? Porque eu tô querendo focar em ficar bom no espanhol. E olha isso aqui, ó: 210. Não, 200, 183 dias, falei errado. Vou até tirar uma print isso aqui, mano, porque é bonito. Eu vou postar depois lá no Threads, no Twitter. Bonito, mano, bonito, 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 bonito. Uh, muito legal, né? Muito massa, né? Eu fico feliz, gente, que vocês estão curtindo a vibe da live. Se vocês tiverem alguma crítica construtiva, é só falar. Eu não sei porque. Que eu... Uh, tá funcionando! Nice, classified. Classified, classified. E é isso. Ai, canseiro, hein, mano. Oh, foi... mano, tá sendo muito legal. O que a gente tem que fazer agora depois do domingo? Tem mais alguma coisa que a gente tem que fazer, gente? Eu tenho 32 dias e já tô pulando de alegria. Vambora! Uh, uh, Anne luke underscore seven just cheered fifty one bits. Tava pensando sobre a etão do Sonia e Sofia tem detectado algo no uh -huh, oceano. Sofia algo e isso no me fez lembrar de uma frase que o Riches disse gostar muito de dragões de água e sei o que foi detectado from dragal Al Marino. Pergunta a ilha classificada como o maior dragal do, do mundo e o no único. And faz sentido haver outros drags já o próprio Riches MC si comenta sobre. Mano, imagina se é um dragão de água, galera. Imagina se é um dragão aquático, cara. Imagina isso. Ia ser muito legal, cara. Um dragão de água, mano. Toma água aí, é verdade, né? Mandaram hidratação aqui. Aí o gato de algum jeito volta quê? Não, espera, deixa eu tirar essa música agora. Tá bom, tá bom, tá bom. Todos os ovos têm medo de água. Hmm. Faz sentido explicaria porque só os mexicanos e os, e os americanos estão vendo. Ô louco! Mopei e I, I just cheered 50 bits. I'm now in primer, Luger, Vicer, now, olha lá, olha lá. Um desafio o Unluke, ó, Estão roubando seu primeiro lugar. Mopei tá em primeiro lugar, hein? O Mopei pegou o primeiro lugar dos beats. Em terceiro lugar tá o Fire Master, o Unlucky em segundo e o Mopei em primeiro. É, sou eu, sou do Twitter, eu que faço os, alguns postezinhos lá do QSMP. Sou eu. Bem-vindo à live. Primeira vez assistindo a live? Seja bem-vindo, mano. Gente, eu queria perguntar para vocês, vou fazer uma votação aí no chat. Uh, vocês usam o Instagram ou vocês usam mais o Twitter? Eu quero saber mais isso. Uh, na verdade, a pergunta, na verdade, é: vocês têm Instagram? Vocês... And Luke underscore seven just cheered 50 bets. Paz e amor mopei. quê? Paz e amor mopei. Ah não, olha lá o cara, velho. Primeiro lugar agora é do Unlucky, do mano. Uh, guys, uh, do you have do you have Instagram? Vocês usam Instagram? Yes and no. Uh, yes, but I don't use. Don't use No, I don't have Votem aí galera na votação. Uh, quero saber sobre se vocês usam o Instagram, não? Né? Oh cara, velho! Obrigadão, gente, de verdade, por todo apoio. Véi, acho que agora não tem como, como alcançarem um OP, véi. 200 bits, está tá louco, velho Brigadão de verdade, mano. Brigadão, gente, isso ajuda muito. Uma coisa que eu tava vendo, velho, talvez a Twitch, ela leve em consideração pra parceria uh, o quanto a galera usa bits e subs na live, porque isso gera dinheiro pra Twitch e tudo mais. Então, tipo assim, cada, cada bit, cada sub que vocês viam pode estar tá me deixando mais perto da parceria. E, cara, isso vai ser incrível. Muito obrigado de verdade, gente. Muito obrigado de verdade pelo apoio. Uh, Gui, você pode explicar a confusão estava acontecendo no QSMP? Dos QSMP Info dos países? Houve <laughs> um mundo que eu estive no ranking. Relaxa, mano. Relaxa. Você ainda tá lá? Uva, mundo, MK, Uja, estive, no ranking. Você tá lá no, no, no quinto lugar, alguém? Mano, Luke, para, gente, para de gastar bits. Deixa And pra gastar em outra live, mano. Just Gente, economiza bits, deixa pra enviar numa live. Se, sei lá, vocês querem conversar com Forever na live dele, ele lê os bits quando você envia 100 bits lá. Não gasta tudo aqui não. Ó, deixa. Eu... Deixa eu falar, deixa eu ler, deixa eu ler aqui a mensagem. É... Eu tava lendo uma mensagem e acabei não respondendo, pera. Oi ninjas, como você tá? Cheguei muito tarde. Ontem infelizmente não pude ver live. Relaxa lá StarMini, esse é, vídeo um bem vindo é você tá? Just cheered 100 bits. Vamos com, me, com, Vamos com mais calma aí, pô com mais calma aí, pô Gente, parou, parou, na moral, parou Chega, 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 chega Mano, tem um, tem um hype train, tamo em hype train Não, tá chegando o um hype train Vou fazer igual o Forever faz, então Ó galera, o, o hiper, o, o hiper train tá chegando aí Esse é o melhor momento pra você enviar seu sub, seu beat seu Prime, porque daí você pode pegar emojis exclusivos se você participar do Hiper Train ou do Hype Train E é isso aí, eu fiz a merchan do, do, do Forever Mas relaxa, não precisa não, tá? Ajuda muito o canal, mas relaxa, relaxa Eu tava respondendo... Uh... Alguém tinha perguntado aí no chat? Aqui, não Meu Deus Anluke underscore seven just cheered 100 bets. man, Eu tenho medo, eu tenho medo. Eu nunca, eu nunca isso, isso nunca aconteceu na live, eu tenho medo. Eu não sei, alguém tinha perguntado aí na live, eu vou responder agora, assim pra todo mundo, o que aconteceu com aquelas contas de informações do Twitter, as contas de updates. Basicamente eles estavam conversando entre si, é tipo um RP, né, entre as contas, como se elas tivessem canônicas no universo, e elas são canônicas. Uh, que a conta em espanhol e a inglês estão escutando um barulho muito bizarro. A conta inglês e espanhol estão escutando um barulho que as outras contas não estão escutando. A francês e a portuguesa não escutam. A rico, okay, então, okay, a teoria okay, é okay, que okay. esse som seria o dragão voltando. Por conta que é só o, a galera hispânica e a galera anglófona que sabe do dragão. A galera que fala inglês e espanhol. Então, talvez isso seja relacionado ao dragão, mas a gente não sabe ainda. Vamos de um em um. Boa, boa, boa. É isso aí. Eu só vou pay, diminuir I, I o one Vamos one, M1 então. Vou diminuir o, alerta, o volume do alerta porque senão vai virar um. Daí acaba que vai ser um de... Acho que agora vai. Alguém mandou alguma coisa para testar um, um beat que seja? Não sei. Só para testar, só para testar. O duelo de titas Tranquilo, tranquilo. É, é a Luna. Eu tava procurando e achei o comentário. Se você quiser, Luna, é, no volta 4, no VOD. Tem um momento que eu expliquei certinho tudo o que aconteceu. Test. Eu voltei... É... Oh, obrigadão por testar, mano. Eu acho que eu vou ter que dar um refresh na página. Mas é, eu teve um momento live que eu fiquei uns 10 minutos explicando tudo o que aconteceu nos últimos 7 dias que vale a pena se você quiser assistir. Uh, eu vou postar lá no YouTube também, no canal de vods. E é isso. Mopeia, Gente, eu não vi o resultado da. Da. Ah, da... uh, não, não aí, aí é sacanagem. Aí ah, é foda, é foda. Deixa eu pegar aqui. Eu vou ter que. Vou ter que... Gente, não sei. Os alertas estão muito alto pra mim, cara. Eu vou ter que mexer neles. O que eu tava falando, galera, é que tipo assim. Eu fiz a votação sobre o Instagram. Porque se você usa o Instagram. Certifique-se de me seguir lá, porque eu, eu tô postando bastante stories. Uh, todo dia eu posto stories e converso com vocês lá. Então, se vocês quiserem ficar por dentro de tudo que tá acontecendo, eu vou estar vou tá postando lá os stories e avisando sobre tudo que tá acontecendo. E também eu tô lá no Threads, a nova rede social lá do Instagram, que é basicamente um Twitter mais pacífico. Cara, tá muito legal usar o Threads, tá muito muito divertido, porque não tem tanto hate lá. Não, não tem. É muito mais tranquilo do que, do que o Twitter. Eu acho que é porque a galera lá não é tão anônima. É uma conta vinculada ao seu Instagram. Tem anônimo sim, mas porque você pode criar um Instagram do zero e tudo mais, mas. É muito mais. A galera é muito mais assim. Tranquilo, sabe? Oxe, não notificou não, não agora. Eu te sigo lá, mano. Já bati uns papos contigo. Vambora, vambora. Seu, seu nome deve ser diferente, porque eu acho que não é o Luck, não lembro. No Instagram. É porque, gente, a, quando o, seu, o, nome, o nick de vocês está diferente de uma rede social para outra, eu não consigo identificar. Por exemplo, se nome lá no, no, no Instagram é Roberto e aqui é, é Unluck, um eu não vou conseguir ver, sabe? Eu não vou saber que é tu. Uh, mas se vocês quiserem falar, se ah, é, quando você estiver mandando uma DM pra mim, você falar, ah, uh, Guia, aqui é tal pessoa, meu nome na Twitch é tal, ajuda também, porque daí eu vou saber certinho. Deixa eu ver, gente, o que aconteceu com o alerta. Bugou, velho. Layout. Não. Visuals and Sound. eu acho que agora o alerta tá num volume bom, hein? Eu diminui 10% do som. Eu vou dar F5 aqui nele. Eu vou testar o alerta agora. Agora foi. Agora tá baixinho, ó. Tá vendo? Ghosty5 underscore 5 just cheered 45 bits. To no top 10 doadores de bits? Tô no top 10 do, doadores de bits? Sim. Uh, você tá... Deixa eu ver Sonic. Ghost. Você tá no top 7, mano, agora. Os... Os... To, os uh... Como é que é nome? o nome? A lista de, dos top 10 doadores de bits ela reseta todo mês. Então... Uh, até o final de julho vocês vão estar tá lá no top, top bits, isso é muito legal, todo mês é né? Que horas que o evento começa? Hoje às é 6 horas da tarde, tá, gente? 6 horas da tarde, não percam o live do Celt, ou sala da Jaden. assistam aos lives que vai ser muito importante, cara. O que é a sala do Antônio com todos os players? Eu tô meio perdido nesse assunto. É basicamente uma sala que ele tá coletando informações e anotando tudo sobre todo mundo. A gente não, tá, não sabe o que tem em cada livro, porque ninguém entrou lá até agora, pelo que a gente sabe. A bagária tentou, mas não conseguiu. Então, cara, é meio bizarro. A gente tem que ficar de olho no Antônio. ele tem câmeras na base do Forever também. Bunny Allo just two bits. Relaxa, relaxa. Muito obrigado, velho, de verdade. Uh... E daí o Antônio ele tá tipo anotando tudo sobre todo mundo, ele é bem suspeito e, e sei lá, é isso aí. Acho, uh, provavelmente isso aí vai ser desenvolvido mais pra frente na lore. Provavelmente saberemos mais, talvez a baguera consiga invadir lá dentro. Eu queria. Mano, se eu fosse um player do QSMP, eu vou até mostrar pra vocês o que eu faria. Mas eu acho que isso aí seria contra as regras. Eu precisaria conversar com o Andre Ah, Agora entendi, mano. Que massa, velho. Não tinha pegado. Mas legal, legal, Sonic. Eu acho que então eu sei quem tu é. talvez eu saiba, não sei. Eu tenho que lembrar. Eu tenho que dizer, eu tenho que ver lá no Instagram. Deixa eu ver. Ah, é tu mesmo, é tu mesmo, tá ligado quem que é tu, tá ligado. É, tu tem interagido recente lá. Bastante, bastante. Eu, eu, eu vi que uma galera aí mandou pra eu ver da DM do Twitter, galera. Eu vou ver depois, tá bom? Provavelmente depois da live. Ou não sei, deixa eu ver o que o que, que mandaram. Daí dependendo eu ver, eu, eu mostro. Ah, o vídeo do tubo! Mandaram, mandaram, mandaram. Esse aqui é legal, isso aqui é legal. Pera, mano, tem até um emoji de uma laranja, eu tô com medo. Tô com medo de ter um emoji uma laranja. He didn't see me. Oh forever. He didn't see me, he didn't see me, I'll wave. Será que ele tava tímido, mano? Pera. O tubo. Forever depois disso, Tuba é um youtuber gigantesco, galera. Um streamer gigantesco. Eu não sei se ele tá em live agora. Deixa eu ver aqui. Eu gosto muito da live dele. Ele, tipo, ele, ele, ele mora lá no Reino Unido e, tipo assim, live ele live é uma vibe muito boa, cara. Tipo assim, eu gosto dele, mas tipo, eu não sei se ele tem alguma polêmica ouvida. Porque, sei lá, eu tenho sempre medo de estar tá apoiando algum streamer e ele ter muita polêmica ruim envolvido. Então, não sei. Mas acho que ele não. Olha ele aqui. Não sei se é ele, na verdade. Alguém tá segurando a câmera. Ele tava lá no Twitch.com. Aí, ó. Um dia faremos uma live assim, galera. Um dia faremos. Vai ser bem legal. Uh, ele é muito legal, cara. O tubo ele, ele participou do Dream SMP também. Esse cara aqui, ó. Pra quem, pra quem não sabe, a skin dele... Deixa eu ver aqui, ó. Qual que é a skin dele. A skin dele é essa aqui, ó. É essa aqui, ó. Muito legal, mano. Bem bonitinha. E as lives dele é bem legal, eu curto pra caramba. Daí eu vou, vou postar aqui. Pera, o Tubo ficou tímido e não foi dar o Pro Flare depois disso? Não, não tô. Não tô. Não tô vendo a live, mas que foda. Que feliz. Os BRs, os BRs sendo, BR sendo reconhecidos. Reconhecidos -se Pronto Postei? Postado Ai, ai, deixa eu desativar aqui E aí, Bia, bem-vindo à live Bia, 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 não tem muita coisa em verde. Eu vou mostrar aqui na live, acho que é bom eu mostrar em live Galera, eu vou mostrar aqui rapidão Os emotes que eu vou... Que eu tô contratando artistas pra fazer Os emotes <coughs> provavelmente só vão ficar prontos lá pro final de agosto Ou pro meio de agosto, então vai demorar um pouquinho ainda, tá bom? Então... Mas eu quero mostrar, vocês querem ver? Uh, recently no one of Quackery's millions of official accounts, were posted that reference to Jaden's Bluebird. Ah, yeah, yeah, yeah. Uh, the, the Quackery 4K. Yeah, yeah. Tá, beleza. Vou mostrar aqui pra vocês. Posso mandar um spoilerzinho? Man melhor mandar depois da live. Não sei se pode mostrar na live. Melhor mandar depois da live. Ou espero mostrar primeiro para não vazar nada. Ah, se vazar, é porque eu vou mostrar a tela agora. Ó, pra quem quiser ver, para quem tá curioso sobre os novos emotes do canal, quem não viu ainda, eu acho que tem muita gente nova na live de hoje que acho que vale a pena mostrar pra vocês. Cara, a gente vai fazer emotes bem, bem poggers. Ô, oh, eu vi aqui, é, ficou muito legal, cara. Eu não vou mostrar na live não, não sei se pode, né? E também, não, acho que não, né? Mano, muito legal, vai ser incrível. Vai ser incrível. Ó, se liga. Tá, não, não é que não. Discord, Discord, Discord. Pronto, aqui. Pronto. Pronto, aqui tá o Discord, vocês conseguem ver. Uh, agora tá bem melhor. Eu vou tirar eu vou tirar isso aqui rapidão, tá bom? Daqui a pouco eu volto com isso aí. Basicamente, os emotes que eu vou fazer, galera, pro canal, vocês que forem subs aqui no canal, vocês vão ter emotes exclusivos e que vocês vão poder usar na Twitch inteira e espalhar o amor do, dos emotes. E, cara, vai ter emojizinho de sub de, de coraçãozinho, né? Padrãozinho que todo mundo tem. Só que eu vou fazer na vibe do Fuse, com o coraçãozinho no estilo do hardcore, com esses olhinhos, né? Tipo esses olhinhos. Que é o coraçãozinho padrão do hardcore. Eu já tenho emote, esse aqui é um emoji meu. Só que ele vai ser um remake, um, um emoji diferente. E cara, vai ser bem legal com esse símbolo do hardcore. Eu acho que eu tô, bem, eu tô muito animado. É, esse é o primeiro emoji. Depois, o emoji sip, a gente já tem também, só que vai ser um remake. É, vai ser ele tomando o bobati, sabe? O chá de, de bolhas, sabe? Aquele, aquele chazinho de, de, de bolinhas assim, sabe? É bem bonitinho. Eu nunca tomei na vida real. Mas eu acho o design dele muito legal. Então, tipo assim, vou adicionar no meu personagem. Na lore do meu personagem, é a bebida favorita dele. Então. É, eu, meu personagem vai ter uma lore. Vai ter o ragezinho padrão, né? Ele bravinho. Vai ter o cry, ele chorandinho. Tudo mais. Vai ter o wow. Esse aqui eu tô muito animado pra, pra, pra usar. Porque, cara, eu vou usar muito isso aqui. Eu me vejo usando muito isso aqui na, na Twitch. Mano, lore vai ser muito legal. Deus, eu quero, quem sabe no futuro, fazer um Vtuber do meu personagem. Tipo, um personagem realmente pra criar uma lore. Ter cutscenes, mano, vai ser muito legal. Vai ter o HeHe, -he, tipo, que, um negócio, tipo assim, bolando um plano maligno. É o jeito que eu mais gosto do Rage. Oh, tem o Wave, que é o oizinho, né? Quando vocês chegarem no live, vocês vão mandar esse emoji. Isso aqui são só exemplos, né, de emojis que eu, que eu, que eu gosto demais. Então, eu, são personagens de VTubers que eu acompanho. Uh, LOL risada, né? Tipo, risada. Vai ter o Pog, o Pog é tipo, muito clássico, vai ser incrível também. Uh... Vai ter o Lurk. O Lurkzinho. O Conf. Esse Lurk aqui eu vou usar muito também. Quando eu deixar Lurk na live da galera. Confortável, tipo o moletom e toca, tá vendo? O da Hide vai ser zika? Sim, sim, vai ter de hide. Já mostrei, né? Já mostrei. O Prade. É, é, tipo, rezandinho pra dar certo alguma coisa, tá? Eu tô jogando algum jogo, sei lá, se torcem para dar certo. Vai ter o Shai. Mano, vai ter muito emoji, Deus. Vai ter o Shai, tipo, mó, mó, assim, com a mãozinha assim, sabe? Acho que vai ficar bem fofinho. Porque ele é fofo e bravinho. Antes eu não curtia porque achava muito vibe de anime. Mas agora é um rage que eu mais gosto, é bem fofinho. Entendi. Uh, vai ter o Smug, que é tipo, é, é, é tipo, meio que rindo de uma fofoca. Quando contarem uma fofoca, eu vou mudar esse emoji aqui. Eu imagino isso, sabe? Uh, vai ter o Smart. Esse aqui eu gostei demais. É um dos meus favoritos. Tipo, nerdzão, sabe? Mas vai ser mais nessa vibe aqui. Do, da, da esquerda. Vai ter o emoji do Clown. Que é tipo palhaçinho, né? Quando acontecer alguma palhaçada na live. Uh... I don't know. Maybe. I don't know, maybe. Vai ter o Hide. Uh, que vai ser o segurando uma plaquinha de raio e tudo mais. O Not Like This, que vai ser tipo, meu Deus, meu Deus, sabe? Alguma coisa assim. O Face Palm, que tipo, meu Deus, de uma forma meio que decepcionada. O É, eh, tipo, é, eh, é, eh", sabe? É. Eh". Vocês entendem a vibe disso aqui. O Blind, tipo, cego. Bom, bom. Vai ter o UU esse aqui é clássico, esse é fofinho, vai ter o derp e vai ter o fink e o o sweat, o fink sweat, é isso. Agora não acabou, não acabou ainda. Vai ter os emotes animados, os emotes com animações. O primeiro deles é o emoji de jammer. Uh, tem, pre tem previsão para lançar? Ainda não, Felipe. Mas eu acredito que até o final é, de agosto eu já tenho alguns prontos. Até o final de agosto. Provavelmente não vai estar tá todos prontos. Ele, o artista vai começar a fazer provavelmente no final de julho. Então, lá pro final de agosto já deve ter alguns prontos. E o Jammer eu vou usar pra caralho, velho. O Jammer só vai, ser, só vai ser exclusivo apenas pros subs, não tem como comprar esse emoji. É, o único jeito de você usar é sendo sub. Uh, a Twitch não deixa, não tem como você comprar é, com os pontos do canal. Então, é, infelizmente, é só pro subs, galera. Isso incentiva a galera a virar sub e tudo mais. Vai ter o Noted, todos os modos animados, na verdade. O Noted é tipo anotandinho, sabe? É tipo, tá anotando. Por exemplo, quando eu estiver jogando hardcore, core estiver fazendo uma farm que precisa de tais tais itens. Eu estiver falando, ah, galera, preciso de um pistão com tal coisa, e tal coisa, e tal coisa. Vocês vão estar ali anotandinho, sabe? Ou sei lá, galera, anota tal coordenada pra mim. A coordenada é tal, tal, sabe? É, essa vibe aí, galera. O Noted que vocês estão mandando aí. Tem o do Richardson também. Tem o Blanks, que é tipo <laughs> o personagemzinho no moletom dançando assim. Que eu acho que vai ficar muito fofinho. E o Tap Tap, sabe? Eu tô, tô querendo passar uma vibe pra live de uma, uma vibe tipo assim, quase que uma um VTuber. Mas não é, sabe? É uma vibe mais tipo assim, misturando Minecraft com VTuber. Uma coisa mais fofa, sabe? É uma coisa assim, family friendly que. a galera... Não family friendly, porque eu falo palavrão às vezes na live, mas tipo assim, a questão é que tipo assim, é um lugar seguro para todos, sabe? Sem ódio e tudo mais. E é isso. Esses são alguns um dos projetos. É... Tem que ter um desses. Cara, então, eu tô vendo de fazer um de dancinha assim, mas eu não sei se vai ter por agora. Por agora eu acho que não. Porque eu selecionei os melhores, melhores mesmo. O de, de party, assim, de festa, não fica muito na minha vibe. Porque eu não, eu não sei em qual sentido eu usaria isso mas quem sabe, né? Ai. Que isso? Olóco! And Luke underscore seven gifted 1 um subscriptions gift to the community. É Obrigado pelo produto subiquist, Terra Pumpkin, Pumpkin. Obrigadão, obrigadão de verdade, mano. Espero que o Terra Pumpkin, se ele tiver aí, espero que goste. E é isso, mano. Vamos embora. Acho que ele não tá aí, não. Você viu o vídeo do Forever conhecendo o Quakri? Sim, cara. Nossa, velho. Não, era eu. Fico muito feliz quando eu vejo isso, mano. Não, era Quando que a Twitch atualizou? Ah, sim. É, quando, tá, ué, tá tendo na tela toda hora. Tipo, chove, emoji, né, OBE? É, é uns alertas integrados. Eu tô usando alertas integrados da Twitch. A Twitch lançou alertas integrados. Então, tipo assim, certas coisas que acontecem na live, tipo subgift, que são coisas mais especiais, que raramente acontecem, eu coloco pra... Pra o pessoal... É, pra chover emoji na tela quando acontece isso. Olha, o Unluck tá em segundo lugar no Subgift também, mano. O cara é louco, velho. O cara é doido, doido. Queremos que. É, nossa, eu tô realmente desatualizado. Relaxa, relaxa, Bia. Não, sem problemas. Tu tá dando tempo, né, das lives, né? Não, relaxa, relaxa. Twitch. Oh, uma coisa também legal, Bia. Cara, aconteceu muita coisa, velho. Hoje a Twitch anunciou muita coisa, gente. Na moral, eu tô muito animado. Tô muito animado. Se liga nisso aqui. Uh, aqui ó, esse cara que ele tá atualizando sobre as coisas que tá acontecendo lá na Twitch. Com uh, basicamente, uh, deixa eu voltar aqui no início. Basicamente, a, o, o, a Twitch no celular vai ter um feed de TikTok que você vai poder descobrir streamers pelos clips. Ou seja, é, mano, isso aqui é perfeito, cara. Isso aqui vai mudar muito o jogo pra streamers. Isso aqui vai, vai fazer assim ó, pum, na Twitch, vai mudar uma chave muito louca, assim porque. Se isso aqui funcionar muito bem, basicamente vai acabar tirando aquele negócio que você tem que criar conteúdo em uma outra rede e, e trazer seu público pra Twitch. Você pode fazer lives e, se os seus clipes forem muito fodas, muito extraordinários, que é um pouco difícil de fazer, porque, tipo, uma pessoa que tá começando a criar conteúdo começar por live é meio difícil, porque a pessoa não sabe, ainda não sabe as, as táticas. Então, a pessoa vai atrair muito público por causa desse feed dos TikToks do, do, da Twitch. Isso é muito bom. Uh, você vai Mano, é muito bom, Scott. Porque, por exemplo, se você abrir a Twitch e quiser, ah, eu não conheço nenhum streamer que eu sigo tá online agora. Você entra nesse feed aqui. Se tiver aqui o um númerozinho de viewers e o botão vermelho, a pessoa tá online. E se for. E provavelmente o algoritmo vai ser bom também. No início provavelmente não, mas com o tempo vai melhorando. Uh, você vai ser recomendado só pra live de Minecraft. Então, talvez você encontre canais de Minecraft que você ama que você nunca teria a oportunidade de conhecer se você não tivesse usado essa ferramenta. Isso é muito legal para você conhecer outros streamers, daí beleza. Eles anunciaram também os stories all followers, da Twitch. Hey, you... Os stories da Twitch, vai ter stories, e tipo, isso é muito, muito legal. Posting... Vai ter como postar stories apenas para os subs, isso é muito legal também. With... Mais uma, mais, uma, mais um benefício para você colocar para a pessoa virar sub no seu canal. Is a great way to add even more value to subscriptions to your channel. Vou fazer o seguinte: todo mundo que for saber no canal vai receber um stories todo dia so, do meu gato, uma foto do meu gato dormindo, uma foto do meu gato comendo. Todo dia o saber vai receber uma, fo uma, uma foto no stories do meu gato. Entendeu? E é muito legal, mano. Dá para pensar em várias coisas. Channel and it will give you the ability to reach hundred percent of your followers guaranteed with one post. Having stories on Twitch means no extra effort needed to share your offline content with your community, whether you're traveling. Spending a few days at TwitchCon, or just going about your day, you'll finally be able to reliably communicate with all of your subs and followers. You'll be able... É legal, mano. Tipo assim, velho, isso aqui ser muito bom para quando não puder fazer live, eu estiver eu aviso todo mundo sem, sem, necessidade, nem, sem necessidade da galera ter que me seguir lá no Instagram. É bom a galera seguir, muito bom, recomendo sempre, mesmo que os stories existam, mas é bom ter mais uma ferramenta. Scott, para de tacar pó no Twitch, isso é bom, cara. Se, se o YouTube copiar essas coisas boas da Twitch, velho... O YouTube matava a Twitch, mas eles não fazem isso. Velho, nossa, na no moral. E não tem problema copiar, velho. Eu acho que é ferramentas universais. Stories é igual você falar que uma, o Twitter tem como postar vídeo, é igual o YouTube. Não tá errado, velho, gente. O YouTube tinha Stories, mas removeu, gente. O Stories do YouTube foi um fracasso, velho. Eles botaram um Stories que você não pode gravar mais do que 15 segundos e ele fica lá durante sete dias não faz nem sentido esse story é formato é formato é formato o que deu aquele livro do selvete falando que ter coisa na cesta ele recebeu um enigma para resolver daí resolveram e basicamente é os códigos pelo que a gente sabe pelo que a gente teoriza é, parece que alguns é códigos ameaçando o selvete é assim ah você vai ter que investigar o pássaro azul, a Jaden, pelo que a gente tá teorizando, que seja Jaden. E se você falhar, o, você nunca mais vai ver o Richardson. Então, tipo assim, foi uma ameaça. Ele vai ter que fazer isso, senão o Richardson nunca mais vai ver o pai. O pai Selbit. Provavelmente o Richardson vai ser sequestrado. Eu acho que ele não vai morrer. No máximo, sequestrado. Tazer não abriu live hoje? Talvez eles abram mais tarde, né? Não sei. Daí, basicamente, é... isso aqui é muito legal, cara. Isso aqui é muito legal pra comunidade. Ó, essa outra novidade aqui. Bia tá aí? Bia? Eu não sei se o Bia tá aí. Mas basicamente vai ter comentários de moderador é... meio que compartilhados. É tipo, basicamente, você vai poder conectar com vários outros canais. Por exemplo, imagina se todos os canais da Twitch se conectam. Não, todos os canais do QSMP se conectam. Todos os streamers do QSMP estão se conectados nesse sistema. Se você banir uma pessoa num chat da. Sabe, a baguera banir alguém no chat dela. Daí deixa um comentário pro moderador. Todo mundo que tá nessa rede de moderadores vai receber esse comentário e vai banir esse cara em todas as outras lives. Então, os tóxicos, as pessoas tóxicas da Twitch que, tipo, ficam ali dando hate na baguera e tudo mais, vai tomar banho em todas as, todos os lugares. Porque, ó. Ó, check this out! Daí ele mandou um. Ô, oh, louco! Ô, oh, louco! just for two months escutei foto de gato do dia, brigadão é, brigadão de verdade pelos seus dois meses, de sabe, e sim quando a Twitch lançar eu posso fazer isso, mano eu posso fazer isso, tô bem animado para essas novidades, eles anunciaram hoje lá na Twitch.com, não sei quando vai chegar, provavelmente, deixa eu ver o Stories tá anunciado para quando? Vai lançar em outubro, gente, outubro vai ter Stories no Twitch daí beleza, vai ter esse negócio, esse meio que informação compartilhada Oh, banido por spamar URLs no chat. Daí todos os outros streamers vão estar tá sabendo sobre isso. Todos os outros moderadores dos streamers. Isso vai ser muito bom para pro QSMP e comunidades que estão que sempre assim, interligadas, né? Projetos em grupo e tudo mais. Uh... Ah, tá, beleza. Ele vai mostrar no chat quando tiver um AD pra passar, mas esse só pra mim, no caso. Uh, vai ter um editor de clipes e novos alertas. Vai ter, como, vai ter como vocês comprarem algo aí na, nos, nas recompensas do canal e ele vai aparecer na tela como um alerta. Isso é muito legal dos alertas integrados. Bom, eu acho que é isso das novidades da Twitch, mano. Teve muita coisa, velho. Muito legal isso tudo, gente. De verdade. Muito mensagem de uh, uh, Nick Lar e suas tóxicas. Amo, sim. Vai ser muito bom, cara. Ai, tô cansado, hein, gente. O que, que vocês vão fazer hoje de bom, galera? Nossa, tô muito animado do que vai acontecer no QSMP. Eu não sei se vai dar bom, não sei se vai dar ruim. Eu tô bem com medo. Ninja, você pode uma calzinha essa semana? Eu tô precisando falar com alguém e eu é a pessoa certa pra isso. Sobre criação de conteúdo, tipo isso? Bora, bora! Bora, let's go, let's go. Eu tô livre uh, hoje, amanhã, todo dia eu tô livre. Pra se for rápido assim. Eu tô sempre aqui no PC trabalhando, então calma, eu tô tranquilo pra ir. Essa música é muito boa, cara. Deixa eu ver se tem como eu. eu deixa eu ver se o Songfight desbugou. Hoje eu só vou ficar descansando e assistindo o QSMP. Vambora, vambora. Eu vou postar mais stories mais tarde. Uh, não sei o que ainda, mas vou, vou tentar postar. Já assisti o Ordem Paranormal? Uh, já. Não, não. Eu assisti uns dois episódios do Segredo na Ilha, mas não, não terminei. Eu quero terminar. Só que tô pensando em, em ver em live quando sair legenda em inglês. Então eu tô dando um tempo de, tipo assim, tô me controlando para não assistir. Ah, é, galera. A fila de músicas tá funcionando. Pelo que, a gente sa... ah, pelo que tá aparecendo, tá funcionando. Eu vou liberar as músicas e vocês podem enviar, tá? Vai ficar pouco tempo aberto. Então, se vocês quiserem enviar as músicas de vocês, enviem as melhores, tá bom? Vocês vão enviar as músicas, vai tocar um pouquinho. Eu vou fechar logo em seguida porque não vai ter como eu escutar todas as músicas até o final da live. Tô no máximo Eu vou deixar umas 15 músicas entrar, tá bom? Assim que bater 15 músicas eu fecho a fila, tá bom? É isso. Ô louco. just cheered 1 bets. Salve, ngm no riches, aqui e Brasil Po. É, o Richard provavelmente vai ser só sequestrado se o se, se o Cellbit vacilar, mas acho que não vai não. Cal comando? Não é comando. Sabe as recompensa do canal, que vocês resgatam usando as fedoras, os pontos do canal? Aí é, lá tem um símbolo do Spotify, lá você resgata e envia o nome da música. Ou o link do Spotify. É só Spotify, tá bom, galera? Não funciona outro YouTube nem nada. É nos pontos do canal. Eu vou abrir, galera. Uh, vocês vão poder enviar as músicas. Peraí. And Luke underscore seven just cheered one bits. Cheer one e you te vendo jogando mine me lembra de vez que jogue hardcore com uns amigos kkkk o maximo q ficamos no mundo forum once twenty minutes kkkk KKK, sopq abrimos varios mundos. Ah, ah, tá é, é tá Mas é bom, hein? É bom, eu acho legal, velho. Ó, gente, eu vou liberar. Enviem as músicas de vocês em 3, 2, 1. O Song of Crash tá aberto. Enviem aí. Eu não vou deixar por muito tempo. É. Tá, tá entrando na fila, tá entrando na fila. Meu Deus. Muita coisa, né, Bia? Doideira, doideira. Ó, vou ficar... Ó, vou contar até 10. 10, 9, 8, 7... Bora ver vídeo do Discord. Não, não, ver vídeo do Discord, não. 8, não, 6... Cinco, quatro, três, dois, um. Fila foi fechada. Não tem como mais mandar. Foram treze músicas. Se eu ver que a live vai est se estendendo, eu boto mais espaço para vocês enviarem as músicas, tá bom? Por enquanto vai ser isso. Acho que tá bom. <laughs> a primeira música é Vai o Pocotó, mano. E aí, Kevinho, bem-vindo à live, mano. Como é que você tá, bom? Ah, não! É... Vai lacrar, na verdade. Não é pouco Pocotó, não. É porque na capa tá escrito Ego Pocotó. Como pula, não tem como. Cês, ó. Não sei, eu, eu acho que não, gel, Eu acho que o Kukuruchi nem tá sabendo, mano. Porque foi feito... Tudo feito por enigma, sabe? Do Galera? Vocês querem que eu pule a música? Votem aí na votação. A votação vai durar dois minutos. Se vocês quiserem que eu pule essa música, votem aí. Uh, tá rolando votação aí no, no, no chat. Ó, oh, 15 votos já no sim, mano. Votem aí no chat se eu, vou, se eu devo pular ou não essa música. Essa é clássica? Ah, não tem nem como, gente. 20 votos contra 7. Cara, é, é 70% da galera quer que eu pule, mano. Vou pular. Pulei, pulei, pulei. Isso que é democracia, isso aí. Vai ser só com votações que eu vou pôr. Pelo menos hoje não tem nenhum carrossel, eu acho. É, não enviaram nenhuma música do carrossel, pelo menos. Fraude nos votos? Não, não, sai fora, sai fora, não. Sem isso. Não tem nem como comprar voto. Tem um jeito de que você habilita na Twitch pra galera poder gastar ponto pra poder comprar voto, mano. É doideiro, velho. Eu confio em você na próxima, Scott. Tem, na verdade? Como assim? Não, tem não. Essa música é boa. Já te mandaram na live uma vez. Ai, canseiro, mano. Tem muita luz no meu rosto. Drink some water, man. Kine stones, not cool. Eu right? fechei o olho e escutei uma voz. Eu achei que era. Achei que era Deus falando comigo, mas era só a hidratação mesmo. Tô brincando, Teddy, Eu tô ligado, eu conheço minha voz, tá bom, galera? Que susto! É as vozes da minha cabeça. Você ouve que a Maitashi é bom em algumas músicas dele são muito boas, cara, mas tipo, não, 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 eu não escuto todas, não. Tô viciado em pedir em uma música bem alegria, mas nem eu tenho tempo pra pedir, só desisti quando começaram. <laughs> ah, pô, tinha tempo pra caramba, velho. Mandava, pô. Na próxima vez se manda, mano. Toda live a gente manda um pouquinho aí de música da galera. Gente, lembrando, por favor, é, acompanhe no Instagram. Eu tô postando muita coisa lá no Instagram. Se você gostou da temática da live, dela ser bilingue. E, e sei sobre que sempre e sei sobre Minecraft Hardcore, toda essa temática, né, tipo, dessa da, da live. Tem alguém aí que tá boiando sobre a temática da live? Porque eu me apresentei. É, vocês estavam aí? Me responde no chat a seguinte pergunta. Vocês estavam aí quando eu me apresentei? Quando eu expliquei a ideia do canal e tudo mais? Vocês estavam aí? No chat? O Instagram tá aqui, ó, no chat, gente, o link. O link do Instagram tá aí no chat. Nossa, então tá todo mundo aí, velho. Tem muita gente aí. Basicamente, a ideia da live, vou resumir bem rapidamente: eu tô migrando meu conteúdo pra inglês. E eu quero construir a melhor comunidade possível, a comunidade mais amigável possível. E representar o Brasil lá fora, né? Representar o Brasil lá fora. Meu foco de conteúdo não vai ser o QSMP. Eu, eu, eu converso sobre QSMP na live, porque eu, eu sou um fã do QSMP. Mas ele não vai ser meu foco de conteúdo. Quando eu começar a produzir vídeo pro YouTube, quer dizer, eu já produzo, mas eu vou começar a produzir em inglês num canal novo. Nesse canal novo, o conteúdo principal vai ser Minecraft Hardcore. Então, é isso. Sigam lá no Instagram, porque o Instagram, eu sempre tô postando stories, e lá no Instagram, uh, vocês podem ficar por dentro de tudo que tá acontecendo. E eu vou avisando vocês sobre as novidades, se não vai ter live, se vai ter live. Uh, também tem o site aí, que tem no exclamação about, que tá na mensagem fixada do chat. Esse site aí, vocês conseguem ver todas as redes sociais do canal, todas mesmo. Uh, eu vou até mostrar aqui pra vocês na tela. Olha que legal, Bia, não sei se você viu, Bia. Eu construí, eu, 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 eu fiz esse site aqui. Com todas as informações do canal. Tem perguntas frequentes. Uh, pronomes. O, qual que é o meus objetivos? Sobre mim, sobre o criador, né? Sobre o conteúdo. Uh, tem perguntas frequentes que ainda tá meio incompleto, mas isso aí vai ser feito com o tempo. Essa daqui, ó. Essa daqui é a mais importante, ó, tá vendo? Are you Richardson? No, I'm not a dominant of the Richardson Egg in the QSMP. You may see some people in the stream chat or maybe in Twitter asking me about it, but no, I'm not him. Eu não sou o Richardson do QSMP, galera. About the stream. Uh, fala um pouco sobre as lives. Tem o setup do meu computador aqui, se vocês quiserem ver. Uh, tem perguntas em que, assim, que os, se vocês lerem, vocês vão saber muito mais sobre a live e sobre mim. É bem bom. Tem sobre o hardcore, quais mods eu uso. Tem os boundaries, que são os limites do, que eu proponho pra galera. Tipo, ah, não, não faz arte. And Luke, isso é exatamente o Richie's falaria. Não, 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 o Richard falaria outra coisa. Ele falaria coxinha. Você é do Depper? Não, não sou, a DM do Depper não. Daí tem as redes sociais aqui, ó, se vocês quiserem seguir também, tem todos aí. Vai ter uma rede social é, focada para cada linguagem, tipo assim. A, as minhas principais atualmente vão ser a do do inglês e vai ter uma nova focada no português, no BR, no conto do BR, mas por enquanto o site tá assim. O que vocês acharam legal, né? Eu... Nossa, eu, fico, eu fiquei tipo umas duas semanas fazendo esse site, mano. Duas semanas tranquilamente fazendo esse site, mano. Look. Ah, não. O cara doou 5 bits só pra ficar no top 1, mano. Mopei. Eu tô, tô vendo isso aí. Tá lindo direto direto. Vambora. O site ficou muito bonitinho. Vambora, mano. Vambora. Tô feliz, gente. Se vocês tiverem sugestões do que mudar... Do que adicionar? Ah, é só mandar na minha DM do Twitter ou no Instagram. Do Instagram e do Twitter eu sempre leio. Essas duas DMs são as principais. O Discord eu não consigo deixar a DM aberta, infelizmente. Porque eu uso o Discord pra, pra trabalhar, né? Pro, pro canal. Então And eu Luke não posso seven deixar seven aberto porque senão eu sou flodado de mensagem pra 200 cara. servidores. Obrigado, cara. É muito bom ter apoio em algo. Igual velho. Ah, é, velho. Mas é, tipo assim, o Discord eu não consigo abrir a DM. Mas o Instagram e o Twitter eu consigo, porque lá no Discord eu tô, eu tô em uns 150 servidores, então se eu abro a DM, eu sou flodado de bot, ou a galera manda mensagem, ah, posso jogar com você? Só que não dá, gente, eu não jogo... jogo. Tamo junto, amigo, vambora. Faz sentido, vai do playinho, okay? Ele é todos os ovos menos os rixas, ok, galera? Ah, bom. And Luke underscore seven just cheered two bits. The noises man. É noises man. Quack, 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 quack. Opa! Que da hora o oh, Vé? Eu tô vendo aqui que você mandou. Pera, mas qual personagem vai ser esse B? Desse último emoji que você mandou, que tá mais no sketch ainda. A referência é tipo assim, é. É a Gabi? O que é L-I-Y-S-M? Qual é. l i i i i i i i i I love you Classified. so much. Thank you. Thank you, Mocking. How's going back to the stream? Uh, I didn't saw you. I didn't see you just cheered two bits. Oh, you're there. Even the Oh. Hello, be welcome, be welcome, uh, Mockin. How's going back to the stream? Uh, Katara, uh, que da hora. Vai ser muito legal. And I love you. Eh, yeah, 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 yeah. Love you so much. Thank you so much, Mocking. Uh, I think love you in Spanish is te quiero, te quiero mucho. Te quiero mucho também. Muchas gracias. Uh, a rinha de rico voltou. Pois é, pois é. Os caras tão doidão, ó. A, por enquanto, a Luke tá na frente. Por, por enquanto. Cute, cute. É isso aí. Gente, o AD vai passar, tá bom? O AD vai passar já já. Uh... Eita, pera. Pera aí, eu não tô vendo ainda. Pera aí. Os vão ficar aí, vão ficar aí and Luke underscore seven just cheered five bits. A cabeça PDC, voltou, Guys, I go to the bathroom because the ads will run, and then when we come back, we we'll continue to rise a little bit, and probably very very soon we we'll finish the stream. But for now, let's rise a little bit. Ah, uh, Eu vou para deixar. Vou passar o AD já. O AD já tá postando, na verdade. Uh, já já volto. E daí voltamos pra teorizar mais um pouquinho. conversar mais um pouco. E finalizar a live, tá bom? Uh, já volto, galera. Será que vai bater no canto? Vai bater no canto? Não! Triste. Foi quase, né? Essa música eu, eu curti, curti a vibe. Uh, qual é a sua música favorita do Kama Itacho? Que curiosa minha é o Treco? Eu a e até eu escuto, mas, gente, eu não sei, eu não tenho dizer, não sei como dizer qual que é a música minha favorita dele, mas. Uh, deixa eu ver. Eu, qual, qual dele dele eu curti? Lana é muito bom, cara. Lana. Lana é muito bom. E eu, eu tenho uma lá. Ah, velho, é porque... Eu tenho, Tem muita música, eu escuto dele. Tipo, esse nem é. Deixa eu ver. Não, eu tenho aqui, ó. You, you like to see songs. Gato cerveja também é muito bom e Cachecol. Cachecol e Gato cerveja é muito bom. Gato, cerveja e cachecol é muito bom. Estou de volta, esconda-se. Quê? Está de volta, esconda-se. Ah, não. Galera, se vocês acharem. Ah, tô meio bugado, hein. Gato Cerveja é o nome da música. Ah, é, é. Hoje eu tô cansado, hein, gente? Tô... Mano, já já, já eu finalizo a live. Mas por enquanto vamos continuar conversando mais um pouquinho. Uh... Mano, a live dessa música é braba, braba. A gente tem mais quantas músicas na fila? Temos mais sete, então. Ah, eu, é. A gente vai ter que esperar mais uns 20 minutos pra eu finalizar a live. Mais uns e minutinhos. achei a live de Doze Horas do Céu? Não, não vi. Foi ontem? Eu não vi porque, a gente, eu durmo cedo. Ele faz live até madrugada. Eu não consigo não, gente. Eu durmo cedo. Cabelo, arco-íris, noiva, cadáver, bob, seis balas, dois, psicopata, história Johnny. Acho que só, entendi. Essa lançou ontem, eu acho. Sério, essa música? Onde é aquele MIP quando o que foi deixar o Rich dormir? Ah, aquele MIP? O que é MIP? Como assim MIP? <laughs> Cinco da manhã, Guga. Você tá... Mano, doideira, velho. Eu não consigo, não, velho. Eu vou dormir no máximo onze. Ontem eu fui dormir meia-noite trinta. Porque, cara, eu tava jogando com os amigos meus que faz tempo que eu não jogava. Tu lê algum mangá? Eu tenho aqui um pra caralho. Vou mostrar pra vocês. Mas eu não li ainda, não. Eu tô lendo esse livro aqui, do, do, sobre o YouTube. Tenho que ler esse aqui agora, que é totalmente em inglês. Vai me ajudar bastante no inglês. Uh... Tem o Light Novels. Ó, oh, você liga. Zero. Eu, eu não li ainda inteiro, mas eu já vi o anime, então, tipo assim, não tô sem pressa pra ler, porque eu não tô tendo tempo. Tem que ler esse livro do YouTube primeiro. Esse que eu comprei de uma amiga usado. Tipo, comprei usado, né? Não tenho o número 1, então não vou ler por enquanto. Mas quem sabe um dia eu leio. Uh, bem legal, mano. Bem legal, bem legal. Daí uh, tem o do Spy Family. O número 1. Muito bonitinho também. Bem bonitinho. Tem o Hells Paradise, que eu também não, não, não cheguei a ler muito não. Mas tipo assim, tem a marca página dele muito legal aqui. Eu comprei usado porque tava tá muito baratinho, tipo assim, e eu acho muito legal ter isso aqui para botar numa estante depois. Uh, esse aqui eu li inteiro, esses dois aqui. É, atelier da, da, da do Chapéu de Bruxa, Atelier of Witch Hat é muito bom, cara, eu recomendo demais, vocês curtem. Eu vou desligar meu chroma, peraí, pra não bugar. Aqui, ó. A arte dele é muito boa, na moral, cara. Pô, oh, e essa postura? Tá parecendo um camarão? Não, não tô, tô parecendo um camarão, não. Isso é fake news. Ó, que foda, mano. Tipo, é muito bom. Daí beleza. Eu tenho também um, um HQ brasileiro tipo, de um cara brasileiro que eu, que eu acompanhava muito. Bebe água aí, pô. Pedra no rim, não, né? Esse cara aqui, ó. É... O do Spectros Paralisia do Sono, do Thiago Spiked. Mano, esse cara que é muito bom. Se vocês querem aprender a desenhar, velho, o canal dele é muito bom, mano. Não sei se vocês acompanham, acompanham alguma vez esse cara. Quebra da quarta parede? É muito bom, velho. É tudo isso aqui, ó, que eu tenho que ler, gente. Ai, pera. Olha isso tem aqui do lado da minha mesa, mas eu vou ler tipo algum dia tudo, algum dia eu leio tudo. O que, que vocês acharam? Eu achei legal, eu achei pobre, so eu dei like. Yeah, it's so much books, mocking. I'm trying, I will try to read it uh, someday. I don't know when. But I read it. okay. Yes, I'm an otaku. I like so much the Japanese culture. Uh The first country that I want to to travel a lot is Japan. So yeah, uh, I really like the Japanese culture. I'm not so much an otaku that I watch every anime, but I really like the culture. So. Uh, I really want to someday make uh to to record a vlog on the Japan, but for now uh, I'm not so good. Ainda bem que é dois mangás, graças a Deus, como assim? Você acha que o Celbit consegue fazer missão hoje? Acho que tomara que sim, mano. Tem que conseguir, né? <laughs> tem que conseguir, velho. Esse daqui é o que eu mais quero ler, velho. É light nova, então, tipo assim, não tem imagem, sabe? É livro mesmo. É, não tem imagem, é só texto. Mas as artes dele é muito bom. Do início do final. Qual o teu anime favorito? Cara, eu gosto muito de Shoot Hero, hein, mano. Shield Hero é muito bom, cara. Eu gostei muito de assistir na época, mano. Mas não sei como é que ele tá hoje em dia, como é que tá as temporadas atuais. Eu quero reassistir. É, pelo menos assistir a, a segunda temporada, porque eu não terminei. É, cara, é muito bom esse anime, mano. Esse personagem aqui, ele foi, foi a inspiração que eu, que eu peguei da, pra minha skin, a roupa da minha skin. A roupa da minha skin, tá vendo? É meio que nesse estilo medieval. Pera aí. Meio que no estilo medieval. Só que eu mudei bastante ela, então não é muito isso, não. Aqui, ó. É mais ou menos isso, mas é porque ela era verde. Aqui, as primeiras versões da minha skin não tem como mostrar porque eu não tenho mais, mas. Quer dizer, eu tenho. Não, tem não, tem não. Não tem. Um dia eu mostro pra vocês. Eu tenho um arquivo, mas não tem como pegar agora. Das, da primeirinha skin Cara, na verdade tem Não sei, não, não tem não Não sei Ah, mó trampo, mano Mó preguiça O que, que mais vocês têm que Querem perguntar? A música que vocês enviaram já tocaram? Avisa pro Nao fume que eu não fumo Ah, bom Peraí. Estou lendo o rapaz que falava com os outros corvos. Sete minutos antes da meia-noite: O fornato da senhorita Peregrine para crianças peculiares, Percy Jackson e ladrão de raios, e o quinto livro da série Legado de Lorien. Caraca, você é muito leitor, Luke. Mano, eu não, eu não leio muito assim. Esses daqui estão muito parados, velho. Eu tenho que voltar a ler. Eu não estou tendo muito tempo. Doideira, mano. Aí é massa, é massa demais. O Attack on Titan em inglês. É... Ah, tá. Attack on Titan eu nunca, nunca assisti, gente. Nunca cheguei a assistir. Mas parece ser muito bom. Dois universos por vez? É, eu tô focado 100% agora no... No QSMP. Quem sabe no futuro eu foque no... Em algum livro, não sei. Para não... para focar realmente. Mas é. Nossa, tô cansado, hein, gente. Cansadinho, cansadinho. Vou esperar as músicas acabarem, daí a gente finaliza, tá bom? A foto dessa música é muito fofinha. É um gatinho, mano. Mandaram dois new jeans. Gatinho. É um coelhinho? Ah, achei que era um gato. Coelhinho. E o da coca, a da coca também? Que? Como assim? Eu achei que era um gato, galera Não me julguem, não dá pra ver a orelha dele Não dá pra ver a orelha Não me julguem E também tá muito pequeno aqui, tá vendo? mandaram aqui o quê? eles têm parceria com a Coca-Cola que legal que massa isso é muito legal porque eles podem fazer músicas com a vibe da Coca-Cola não só sei lá, sei lá não sei com uma Coca-Cola na capa mas sei lá é meio que uma divulgação para Coca-Cola né? eu acho que a Coca-Cola tem parceria com eles né não sei ah é verdade tem um que chamado Z zero daí tem o gatinho segurando uma Coca gatinho não coelho Mano, eu, eu, eu curti isso, que é K-pop, né, galera? Eu curti isso aqui. Muito legal, muito legal. Eu prefiro. Mano, eu não sei, eu não, eu não consigo gostar muito das músicas do. A, do BTS. Para mim, eu não consigo sentir diferença entre as músicas. Essas daqui. Parece que cada uma é meio diferente, tipo, assim, quando a, a, é, quando a música é, muito igual, eu não curto muito não. Para mim ainda tá com votação? Não, para mim já sumiu. Tenta fechar e abrir a live ou Scott. Já já ouviu falar do NXDE, do de do Gido. Nunca ouvi falar, batatinha, não sei nem o que é isso, que nome é difícil. Mano. Eu gosto muito quando eu consigo prestar atenção na letra e entender o significado da música, mano. O que falou o cara que escuta a mesma música todas as lives? Ah, é, é realmente. Você tem um ponto, Scott. Ah, sei lá, é que é tinha assim. Não sei dizer. Não sei, não usei. É boa? Depois eu vou dar uma olhada. Você consegue mandar na minha DM, ô. Batatinha? Eu queria ver, eu queria ver depois. <laughs> o squash tá me gastando, mano. Ah não, velho, não moral. Vou chorar. Vou chorar depois do banho depois no banho, na verdade. Pelo Discord Twitter? Pode ser Discord, melhor Discord. No Twitter você manda coisa lá do Twitter porque daí. É que, tipo assim, eu peço pra galera mandar no, no Twitter, porque não tem como eles mandar no, no Discord, porque a DM é fechada. Mas vocês que tem eu adicionado, pode mandar no Discord sempre, tá bom? Discord é onde eu vou olhar com quase toda certeza na hora, porque eu sempre tô aqui no PC. Bateu na quina? Clipa, clipa, clipa. Manda lá no grupo do Discord, se tiver. Se tiver o um clipe, manda na, no grupo do Discord, lá tem um chat chamado Clips, e lá você pode mandar o clipe da, do negocinho assim, bater no canto. Eu não vi, mano, eu não vi, cara. Ah, mano... Batei. Bateu? No way. Pois é, mano. Tava olhando pro chat, também não reparei. Ah, mano. Se tiverem clipe, manda lá no Discord, hein. Eu vou botar o next day para trocar aqui em breve, depois dessa dessa próxima. Essa música que a Batatinha mandou, eu já botei aqui na fila. A gente vai ficar aqui conversando um pouquinho, galera, mais uns 5 ou 6 minutos, tá bom? Na verdade uns 7 minutos, e daí a gente finaliza a live, pode ser? Vamos só ficar conversando um pouquinho até o final, porque é só esperar as músicas acabarem. Bate a K 240 segundos, galera. Não, não, não. Não é isso não. Fake news, aí Ó, ó, ó. Quase. Curte um rockzinho? Nem tanto, mas alguns é bem legal. Geralmente não. E o que eu espero que vai acontecer hoje no QSMP? Mano, eu espero que o, que o, que o Celpit não fale. Mas se ele falhar, eu acho que o Richardson não vai morrer, galera. Eu acho que muito paz se ele morrer agora. Muita gente não vai mais assistir o Crescent Então eles sabem disso. E provavelmente é, é, aquela carta tá muito aberta assim, ah, você nunca mais vai ver o seu filho. Ele, talvez vão sequestrar o Richardson, mas matar o Richardson, eu acho que não. Eu posso olhar depois da live, ganso. Eu vou olhar depois da live porque é muito texto, hein. Eu vou olhar depois a live, tá bom? Porque já vão finalizar. É forever, mas tipo assim, eu acho que matar é muito pai, assim, pra... olhando como visão de criador de conteúdo vai ferrar com a série, gente. Se for matar Sim. mesmo. Se for matar o Richardson, cara, mata a série junto. Eles vão provavelmente fazer algo muito épico para matar o Richardson em algum momento da série. O Richardson não vai viver até, até, até o final da série, provavelmente. Ele não vai manter como Richardson, provavelmente. Mas ele provavelmente vai manter como moderador de alguma coisa. Tipo assim, ele vai virar um kukuru. Tipo, tipo assim, fora da lore, né, galera? Tô falando, tipo assim. O ABM do Richardson vai continuar trabalhando no QSMP, provavelmente. Porque ele não vai ser lá. Então ele vai continuar lá. E se for matar o Richardson, vai ser de uma forma muito épica. Cara, My Chemical Romance. Eu, mano, a maioria das músicas que vocês mandam aqui, das bandas, eu não conheço. Os artistas e tudo mais, eu não conheço, mano. Eu tô deitado porque eu tô cansado, tá, gente? Eu tô, eu tô todo torto aqui. Agora sim eu estou igual um shrimp. Now I'm like a shrimp. Fez uma Twitch com só pra tirar. Foda que o Quacky fez uma Twitch com só pra tirar Forever do server, é claro. Mano, pior que é, né, velho? Mas quer. Mas. A gente quer o Richards, não o ADM. Realmente, né? Você tem razão nesse negócio. Que música você ouve? Uma maçaroca, velho. Eu gosto muito de música brasileira. Ai, ai. Galera, antes da gente finalizar a live, que daqui, vai ser daqui uns 5 minutinhos, porque falta só uma música. É, lembra de seguir no Instagram, tá bom? O Instagram é muito importante vocês seguirem, porque eu sempre tô postando stories lá. O link tá aí no chat. O Instagram eu posto stories e conto da minha vida. Às vezes eu posto foto do meu gato. Uh, sério, é bem importante. Eu sei que em breve aqui na Twitch a gente vai ter stories, mas é muito importante vocês terem um Instagram. E então fiquem por dentro. O Instagram é muito importante. Eu sempre estou postando foto lá também. Vou começar a postar mais com frequência. E. Segue no Instagram, né, neném. Qual foi? Só os antigos vão saber dessa frase. Só os antigos vão entender essa referência. Segue no Instagram, né, neném. Qual foi? <laughs> Cuidado, ninjas. O Mod pode punir. É verdade. Vai ter stories na Twitch? Sim. Em breve. Lá em outubro eles vão lançar. Foi anunciado hoje lá no TwitchCon Vai ter, vai ter na Twitch.com. Quer dizer, vai ter na Twitch. Stories. Foi anunciado na Twitch.com hoje. Coisa de idoso isso aí, hein? É, mano. Coisa de idoso. 2017, 2018. Se todo mundo seguindo no Instagram, né? Neném. Qual foi? Muito bom, velho. Na moral, essa época era boa demais, hein? Eu curti, velho. Mas é, essa época tá muito boa também. É só, só da nostalgia, né? Nossa, a música é longa, hein? Tá, pelo menos a outra só tem três minutos. Eu lembro disso, só que não sei quem falava. Forevinho mano. Era, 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 era o bordão do Forevin em todo o vídeo dele, mano. e toda live, velho. E muito bom, cara. Não mandaram o clipe, né? Do, do negocinho batendo aqui. Né? Será que foi bait, mano? Porque o cara falou que bateu, mas nunca mais falou nada no chat. Acho que foi bait, hein, galera? Foi bait bait, mano. Porque não mandaram lá no no chat clips, né? Essa é legal pra caralho, diferentona. Essa é coreana, coreana, coreana. É, K-pop, né? Essa eu curti pra caralho, mano, muito diferente. Não sei, sei lá. Ou é coisa que eu. Ou é porque eu não escuto muito K-pop, né? Não sei. Ai Oh, eu esqueci de mostrar Nossa, eu esqueci de mostrar Eu lembrei agora que eu aí. Olha a é minha camiseta nova Olha minha camiseta nova chegou junto com aquela Com o moletom do Selvit. Muito foda Muito foda Muito legal, cara Eu esqueci de mostrar, mano Eu postei lá stories e posts nos no threads se você não viu, é porque você não tá seguindo os stories do Instagram e os posts nos threads e tudo mais. Segue lá, Neném? Qual foi? Uh... Terminando a live já já, Nif. É só finalizando. Um, acho que a gente, já, a gente já pode preparar a finalização. Bom, galera, acho que foi isso. Live finalizando agora. Uh, muito obrigado de verdade pela presença, cara. Hoje a live foi fenomenal. Uh, amanhã não sei se vai ter live, acho que não. Acredito que não. Quer dizer, talvez tenha. Não, não, não peça raid, gente. Pedir raid é muito desconfortável. A gente, já, a gente já sabe que a gente vai raidar tudo mais. Uh, Rapid raid é a contra a regra. E, bom, é isso. Obrigadão pela presença na live de hoje. A gente vai continuar lá, é, Fazendo... É, provavelmente amanhã tem a live Provavelmente amanhã vai ter live Mas provavelmente uma live mais curta Não sei, depende de, de como tiver uh, é, Acho que não precisava de timeout não, mas tá bom, galera é, Tá bom uh, Eu vou lá é, Agora, vai dar a, a Naná A Naná tá jogando o Genshin a, Eu acho que ela tá em live Vamos ver se ela, se ela não fechou, né a gente vai raid lá na Naná é, os únicos streamers do que o Picton tão é o Foolish mas o Foolish tá lá prometendo não vai ver raid então eu não sei se compensa manda lá a Naná ela é muito legal ela sempre ela, ela aparece aí de vez em quando na live mas assim eu conheço acho que ela faz uns dois anos a gente a raida ela faz um tempo ah, de vez em quando a gente raida lá dê um oi lá pra ela ele vê ah gente agora eu já já falei da Naná vou raidar Naná tá bom Pra não ser chato eu vou raidar o Foolish no próximo dia, tá bom? Hoje não, hoje não. Uh, deixa a raid pro Foolish. É. outro dia. Uh, vamos na Naná, ela tá jogando Genshin. Se vocês gostam de Genshin, conversar, bater um papo. A live da Naná é muito, muito legal. Eu recomendo demais. E espero que vocês gostem lá do ambiente. Eu gosto bastante, sempre tô lá. Então, tipo assim, se vocês verem a Naná online, dá uma passada lá. Talvez eu esteja lá conversando com ela. Porque eu tô. Eu sou uma, eu sou bem ativo lá. Ah, vou vou postar stories mais tarde lá no Instagram, então acompanhem o Instagram. O link do do Instagram eu vou mandar. é peraí, deixa eu pegar aqui. O link do Instagram tá aí no chat. É, o link aí. Peguem o link se quiserem seguir lá. Tem o Threads também, o Threads é o Instagram o Twitter do Instagram, eu também tô, tô postando bastante lá. Então vamos lá na naná, na, galera. O Marco ainda é, o Marco mandou, mas não bateu, eu acho. Ah, entendi, valeu. Valeu quem mandou lá, gente, no Discord o clipe. Vamos de raidizado lá Naná. É, Brigadão de verdade pela presença. Vou tentar ser, é, ser ativo lá no Instagram, postando stories, posts e tudo mais. Uh, tô fazendo as coisas do canal, tô lendo os livros sobre como criar vídeos bons e tudo mais. Então, tô, tô, tô estudando, tô cozinhando, vai ter novidades com o tempo. Os emotes provavelmente eles vão estar prontos daqui dois meses, mais ou menos. É Porque não depende muito de mim, depende do artista. Eu vou atualizando vocês. O Luke, underscore seven just cheered one bets. o Luke está o em primeiro um lugar das listas e group. ele Sorry. provavelmente finaliza em primeiro lugar. Bom, é isso, galera. Briga não, amo vocês. Vejo vocês provavelmente amanhã. Vamos ver o que vai acontecer na live do Cellbit hoje, né? Dependendo do que acontecer, amanhã tem live, tá bom? Uh, então, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vejo vocês amanhã, galera. Vambora.